Quem ganha dinheiro com a aposta? Tatia, teu primo, eu teus avô. parentes. Todo mundo tem uma fogo, O mítico. Sim, eu ganho dinheiro de diversas formas. Sério, irmão? Aham. Uh -huh. E todas elas eu. eu, eu lucra lá. bem, Isso. lucra forte. Minha. Como é que fala quem aposta? Minha banca é foda, irmão. <laughs> Míticos ah! fãs de rendas, caralho. Caralho. caralho! Tá bem? <laughs> Eu tô bem e você, meu filho. Começando mais um Pó de Pá, quinta-feira. Quintou, hein? semana tá gostosinha. Tá delícia, né, pai? Volta de estúdio. Tá coisa boa. O papo é o seguinte: Tamo aqui com o familiar do Mítico, né? Todo mundo sabe. É mesmo, mano? O irmão gêmeo dele. Todo mundo pensa que o irmão do Mítico é o Rolis? Não. O irmão do Mítico é o Lucas Tilt. Uma salva de palmas pro Lucas Tilt, caralho! <laughs> Que momento, Mitch, que momento. Aí, o que tem gente que comenta isso comigo todo dia que eu apareço no mid, que é brincadeira, pô. Não tem mano, conta. mas é porque. Os gordinhos de. moreno de caralho. É, tem olho um puxado, gordinho, bigodinho. moreno esquece, já fala que é igual, eles parecem já. No, é meu, gente, no né? meu Instagram direto, assim, os caras, mano, os caras falam que é igualzinho eu. falo. Às vezes nem parece, Não. é só porque é um cara com a cara redonda e <laughs> bigode. É, mãe, vai ter é um, um cara dia. com a cara redonda e um bigode é igual eu, mano. Olha que loucura, esses dias eu fui no banco, aí eu cheguei no banco, né? Aí eu tava perto de fechar o banco, 5 horas da tarde, na pressa e tal. Pum, cheguei lá no banco por resolver um problema. E aí eu tava com uma mochila nas costas Fixa. e aí eu fui botar dentro do negocinho que tinha que, tem que passar, né, na roleta. Aí o cara foi e falou pra mim assim, não, não tá maluco, <laughs> tu pode entrar, pô. Falei, ah, porra, ainda bem, ô camarada, tamo junto. Ele, pô, eu te sigo lá na internet. Falei, pô, top, show de botar Tá botando dinheiro no bolso? Como é que tá essa apostinha? Tá lucrando? Como é que tá? Aí ele, então... Então, eu te sigo lá, né? <laughs> eu falei assim, mas tá ganhando jogo, você tá ganhando dinheiro, pô. Aí o cara era segurança do banco, eu fiquei meio bolado que o cara ficou meio assim, Pô, tipo, pô, será que o cara tá falando que eu tô ganhando dinheiro do banco aqui? Qual é esse cara? Ele, pô, tu não é aquele cara do podcast? Eu falei, puta <laughs> que pariu. Falei, não, tô maluco, cara. O moleque parceiro parece muito comigo. Muita gente fala isso, mas sou eu, não. Ele, pô, foi mal, foi mal, desculpa aí. Mas eu fico feliz de ser, vamos ser comparados. Tá, Dois homens tá, de tranquilo. felicidade sucesso e sucesso aí. Lindo. E lindos. Tomara ganhar dinheiro igual o Twin, E o Papa é igual a você, mano. Caralho, se eu ganhar igual o tio, Tilt, eu paro. <laughs> Ó, deixa vai Rapaziada, o Papa é o seguinte: QR Code na tela pra você garantir a sua pecinha da. Loja do Pó de Pá, tá bom? Tem boné com collab da New Era, tem camiseta e tem moletom. São... Esse primeiro drop foi um drop limitado, já vendeu mais de dois terços, então, mano, corre. Se você viu, tem o seu tamanho, tem o dinheirinho no bolso, garante, porque esse é limitado, depois só vai vir um outro drop, né? Não, um mítico, jovem, tá ansioso pro próximo drop da loja. Eu tô, mano. Eu quero fazer umas collabs muito loucas. Eu quero lançar, lançar umas jaqueta college, eu quero fazer umas paradas. É... Calmou, é, calmou, já bebê. vem coisa boa aí. E o papo é o seguinte, rapaziada, esse. Episódio patrocinado por Blaze e o papo é o seguinte. Blaze é um site de apostas onde você pode ganhar, mas também você pode perder. Por isso eu falo pra você apostar com responsabilidade e só para maiores de 18 anos, tá bom? Aceita assim tá pix e cartão de crédito. E ó, se você usar o cupom pode PODPÁ, até mil reais de depósito na plataforma vai dobrar o seu crédito lá dentro, tá bom? Então se você depositou 100, vira 200. E se você depositou 100, 200, 300, 400, 600, aí vai dobrando até mil reais e o limite é 2 mil Pra você sacar é facinho também com essa Blaze, tá bom? Só para maior de 18 anos. No Mosca, faz loucura. Não é não, tio? tá bem, meu irmão? <laughs> Tudo certo, pai, marado. Tamo junto, pai. Ô, oh, chegou que hora do Rio? Do Rio? É. Não, tava em Cuiabá ontem. Que isso, porra? Que isso? É, é porque a minha empresa ela fica em Cuiabá, né? Pouco a gente sabe disso. Os meus sócios são de Cuiabá, eu sou do Rio. Tá lá, vou, Mas né? você aí, era de Cuiabá? De... <laughs> não, eu era do Rio. E aí os meus dois sócios eles são de Cuiabá. Ah. E aí quando a gente criou a empresa, a gente criou a empresa aí em Cuiabá, porque eles são de lá e a equipe foi montada lá então. Começa... Aí eu fui pra lá pro Cuiabá. Nossa, calor, né, meu irmão? Você já foi lá já? ou Não, o mítico fala. Pô, que fui. isso, pô. Tu já fechou lá? Hum, já dei lá. Que rolê lá. Tem familiar. Já rolê em todo lugar do Brasil, É, eu já fui pra é, todo o Brasil, mano. É Mas de verdade. <laughs> Mas lá é muito calor Lula, mesmo, não. moleque. Eu cheguei lá, 29 graus, uma hora da manhã, pô. Mano, lá. Lé, é surreal, lá é surreal, pô. Lá é surreal. Lá, é mais quente que o Qatar, aquela vez que nós foi? Setembro? É naquela pegada, mano. Porque é, eu, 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 eu lembro que tipo eu tava na casa da minha tia, eu ficava na no quintal e aí meu pai porque eu tava chorando de calor, tá ligado? <laughs> que isso, cara? Tava juro, juro, irritado, <laughs> tipo, mano, tá muito quente que não sei <laughs> o quê. Aí meu pai amarrou uma mangueira na na árvore, e aí a, a árvore ficava ligada, a água caiu em cima de mim e eu ficava no PC lá, mano. Que isso? <laughs> ah, não, não tem ah, Juro. O cara despertou ficava... urbos de gigante, mano. Isso, ah, moleque, eu colocava o notebook numa mesinha lá fora no quintal. Meu pai colocou uma, um chuveirinho pra mim e eu fiquei lá. Pra pingar. Porque era insu... Mano, loucura, a água caindo em mim eu sentindo que eu tava suado, <laughs> velho. Falei, caralho, mano, moleque. muito quente, e aí, mano. A gente mexeu no computador tomando banca. Isso, ah, é, isso não... é o ponto do vício, né, cara? Tu vê, o cara não queria <laughs> lavar o <laughs> computador, devia ah, estar tá jogando alguma coisa. Não, era, era, era aquele fiozinho de água, Ué. assim, só pra ficar se. Assim... Só pra refrescar. É, é só, só pra ficar... soltar a musculatura ali de boa. Ô, Tio Tio, você sempre <laughs> trabalhou com o mercado esportivo, meu irmão? Cara, não, tô maluco desde pequeno. Eu sempre... Cara, eu sempre fui um cara que. Eu nunca queria depender dos meus pais pra nada. E aí, é. E bom, aí... Né? é. Mas você se... percebeu isso? Cara, de... teve uma história. Sempre tem uma história pra é, mim. Sempre tem é. aquela história que, tipo assim, que vira a tua chave, tá ligado? Você tem uma, mítio? Eu tenho. Todo mundo tem, filho. Quando Você eu era menor, eu sempre fui apaixonado por futebol. Eu acho que eu tenho uma assim eu vou contar. Depois nós três contamos, conta a sua, eu conto a minha eu... como... Ó, teve uma vez que eu sempre fui apaixonado por futebol desde pequeno. E eu sempre acompanhei futebol pra cacete, que eu sempre gostei muito. E tu não tem time, né? É. Tá bom. Eu arrei. <laughs> eu sabia que ele ia perguntar isso. Lógico eu não que eu ia. Deu nem cinco minutos de podcast, Lógico que eu ia. Lógico que eu ia. <laughs> e aí. Quando eu era menor, eu era muito fã do Ronaldinho, eu era muito fã, porra, de futebol europeu. E eu queria ter uma chuteira do Toy 90. Era meu sonho. A e branca de Eu queria ter qualquer uma da Tor 90, porque eu achava todas que era muito pica. Tinha uma que era é, cinza com, com, dourado. A, com dourado, cinza com azul também. Nossa. Moleque, ela era muito pica. E o meu, meus amigos da escola, todo mundo tinha chuteira do Tão 90. Pra me foi a mais foda de todos os tempos. Pô, tá maluco, a chuteira acho, ali é absurda. É absurdo. absurdo. Só que o que acontecia? Sempre vim de família classe média baixa, nunca tive... Nunca passei fome, graças a Deus, mas também nunca tive... Luxo. Luxo. Então, eu sempre tive o básico. E minha mãe, ela sempre priorizava me botar nas melhores escolas. Então, eu sempre estudei em escola de playboy. Escola de, tipo assim, de gente com condição financeira. E todos os meus amigos da escola tinham estudo até 90, e eu não tinha. Ah. Mas é tá. o que? Você tinha bolsa ou. Não, eu estudava ela, porque. Ela se matava a minha é, porra. pagar. Uhum. Eu dava a vida ali. Eu não dava presente, não, não tinha videogame, não tinha essas paradas na época que eu Ela investia na educação. E ela investia sempre sendo na minha educação. Que foda, mano. E isso ah. é muito pica, tá maluco? E aí, os meus amigos da escola só deixavam jogar no time se tivesse a chuteira do 90, pô. Ao ah, jogo. carai, que cuzão. E aí era é foda, porque eu tinha a chuteira da, sei lá. Da umbro tinha Topper. outro tipo de top e eu não podia jogar. Eu lembro quando eu ganhei uma chuteira. Uma... Caralho, eu ia falar chupeta. Eu lembro <laughs> quando eu ganhei a chuteira da Dry. Já, já. Será? Oh. Deus abençoe. Eu ganhei a chuteira <laughs> da Dry. Ah, para de falar merda. E aí, perdi o raciocínio. E ela tinha uns. uns, uns Já bagu... tá imaginando o de uhum. tipo, ganhar realmente? Né? Ela... <laughs> Foda-se, conta a tua história. Não, não, fala aí, da... você ganhou a chuteira da drive? Não, eu lembro que eu ganhei a chuteira da Dry uma vez da minha mãe. E... e lá na quadra da escola era salão. E eu não sabia diferente de salão. Enfim, e ela era de seu site, mano. Tomei um rola uma vez, mas eu ia de chuteira todo dia, <laughs> lindão pra escola. Mano. Eu, ah, eu é não é tive uma... essa brisa, mas eu amava Total 90, eu queria ter, mano. Eu, eu tive, tive uma de falsa, plástico. Eu eu tive tive a... A... Não, isso, a falsa. Mas aí o que aconteceu? Eu fiquei cheio o saco da minha mãe. Eu falei, pô, mãe, eu queria ter uma chuteira Total 90, eu queria ter uma chuteira Total 90 e tal. E aí chegou no meu aniversário, eu faço aniversário no final do ano, outubro. Então eu esperei o ano inteiro pra, pra jogar pra a bola. Pra poder jogar <laughs> bola com os amigos. E é tranquilo, né? E aí ela foi, me deu uma chuteira Total 90. Só que ela me deu chuteira <laughs> falsa. E aí, eu fui pra escola, né? Grandão, achando que eu tava, porra, caralho, tá maluco, cara. Você agora achou que era original? É, a chuteira era preto com dourado. Era total 60. E yeah. era. <laughs> total 45, na verdade. <laughs> e aí, eu cheguei na escola, falei, não, agora eu vou poder jogar com vocês. E aí, o moleque, pô, deixa eu ver a tua chuteira. Ah, mas você fez esses moleques. E aí, fui olhar um a lingueta da e... chuteira, porque não tinha o um Nike. Moleque, eu cheguei em casa, pô, cheguei em casa, pô, mãe, caraca, o que tu fez? Tinha, sei lá, nove anos. Pô, tu me deu chuteira falso passei uma vergonha na escola. Pô, minha mãe ficou malzona, tá ligado? Só que depois, eu fui pro quarto, chorei pra cacete, e quando eu voltei pra ela, ela conta essa história. Falou que eu, quando eu cheguei pra ela, eu falei assim. Cara, fica tranquilo, que o que importa é que a gente tem saúde, que a gente, pô, tem uma família você feliz falou. e tal. É então Menos você cai na real, assim. É, assim, e eu, tipo vacilei. assim, eu falei assim, pô, não, não, fica tranquilo, obrigado, eu amei a chuteira, pô, foi o melhor presente que eu ganhei na minha vida. Só que, desde aquele momento ali, eu falava, cara, eu não posso depender dos meus pais pra nada, eu tenho que correr atrás do meu, eu tenho que fazer alguma coisa para ganhar dinheiro, e tudo que envolvia futebol, eu queria ganhar dinheiro. Então nessa cidade você já se ligou, tipo, é. Mas aí você, você pensava em quê? Você, não imagina, nessa idade você já se imaginava tendo uma profissão assim? Não sei como que funcionava nessa época isso. Então, nessa época eu nem conhecia é. o mercado de esporte esportivo, né? Mas tudo que envolvia futebol eu queria fazer pra ganhar dinheiro. Então eu comprava figurinha e vendia mais caro. Às vezes o cara tinha um álbum de figurinha ali, eu pegava, comprava figurinha de um R$1,30 e vendia pro cara 50. E aí, tudo fazia pra ganhar dinheiro você com o futebol. já era malandro, então. Desde menor. desde menor, sempre quis ganhar dinheiro com futebol. Cê... Mano, então, qual foi a sua. Quando você foi crescendo realmente, pô, já tô ficando adolescente, você tinha uma vontade tipo, mano, quero, sei lá, trabalhar com jornalismo esportivo. Tinha. Quem queria. Que cê... Jornalismo? Jornalismo. Sério? Eu queria fazer faculdade de jornalismo, queria trabalhar com jornalismo esportivo. Era meu sonho, desde pequeno. Quando foi que isso mudou? Cara, foi quando eu comecei a conhecer alguns jornalistas, eu vi que a quantidade de dinheiro que eu queria ganhar, infelizmente, <laughs> não ia conseguir receber sendo jornalista, né? E aí, eu vi que tipo assim, eu ia ter que trabalhar, eu ia ter que empreender, eu ia ter que fazer alguma coisa que pudesse me dar escala para ganhar muito dinheiro. Tá. Porque na minha cabeça eu, falei, cara, eu quero ficar rico com futebol, eu quero ganhar dinheiro pra cacete. Quero mudar a minha vida e mudar a vida da minha família. Com o tá que ligado? eu amo. É, com o que eu amo. E aí, em 2013, eu conheci o mercado de investimento esportivo. Mano, é tão antigo assim, eu pensava que o mercado de é. investimento esportivo ele era. Mais recente. É mais recente, tá ligado, cara? E aí, como você conheceu isso. Tipo, no pioneirismo, talvez, lá, no é, começo? É porque, tipo assim, aqui no Brasil, ele não era é, regularizado, né? Ele foi regularizado no governo do Temer. E como você ficou sabendo desse... em então, 2013 eu conheci um amigo na, na escola, né? E esse amigo chegou para mim numa... Uma vez que eu tinha sido expulso da sala, numa aula de literatura. Ele chegou pra mim e perguntou que assim... o que você fez, mano? Porra, é, moleque, era é muito atentado na época de escola, pô. Tá maluco? Literatura, hein? A professora odiava. Maria Lúcia, o nome dela, morreu. Deus o tenha, agora... <risos> <risos> mas ela era pica, mas tinha sido expulso da sala... Zoando lá com os moleques. E aí chegou o mim me perguntou, cara, quem tu acha que vai ganhar esse jogo aqui? Eu falei, ah, eu acho o Cruzeiro. E esse jogo aqui? Você leva até hoje. É. Eu falei assim, acho que vai ser empate. E esse outro jogo aqui? Vai ser empate. Ele, pô, maneiro, se tu botar 10 reais aqui, eu vou ganhar 120 reais com isso daí que tu me falou. Eu falei, caralho. Oxe, do nada, essa porra aí. Só. só... Eu falei, como assim? Ele esse site aqui que a gente pode fazer aposta e tal. ele pô, maneiro. Então eu entendo de futebol, posso ganhar dinheiro futebol com o meu conhecimento. Ah, interessante. Então, se eu quiser apostar 20, eu posso ganhar 200. Aliás, tu, tu pode ganhar até 10, 50 mil com essa parada aqui. E aí eu fiquei, caralho, comecei a me iludir, Quanto né? Quantos anos você tinha? Eu tinha 16. Ah, já tava... Era. E eu não podia, né? Vamos ressaltar isso daí. Então, eu criei uma conta no nome da minha irmã e aí eu fui, comecei a apostar. <laughs> ah, irmão. Acontece. Mas é, você tava tá... fazendo o que na sua vida? Você tava Você, você tava meio que procurando aí na hora que... Como eu não, eu tinha tava... 16 anos, acho tava estudando ainda, cara. Tava, tava só... Tava no terceiro ano, pô. Foi uma parada que caiu no meu colo. Eu falei assim, porra, maneiro. Eu achei interessante isso daí, vou ver como é que é. Aí eu fui depositar 30 reais, 20 reais, aí eu ia perdia, depois estava de novo. Eu passei o último tempo assim, perdendo dinheiro, batendo a cabeça, até entender como é que funcionava a parada e fazer de forma profissional, né? Mas como é que, caralho, como é que você jogando, você começou a entender a parada e virou um profissional? Não, eu fazia isso na é muito prática. louco na é, minha mano. cabeça, foi você sozinho? Não, é porque no início, o que acontece? quando tu falou, tipo assim, não é uma parada nova, se tu for parar pra refletir, Tu lembra a época do, dos Galácticos, do Real Madrid, a época do, do, do Milan? O Milan já tinha patrocínio de casa aposta na camisa? Belwin. A Belwin já era casa aposta, entendeu? Ah, é? era? Eu, eu, eu descobri que a Belwin era casa de apostas, coisas de pôquer e tal, cassino, há pouco tempo atrás. Eu não sabia, não, é. mano. Eu que é a gente, tipo, eu, eu gosto de fazer essa. Mano, eu amo muito futebol e às vezes eu sinto com os moleques eu falo assim, mano, qual que você acha a camisa mais foda? Eu falo, mano, aquela do Real Madrid, Belwin, não sei o quê, aquela do Milan. Tipo, a gente fala, qual que foi a camisa mais fora do Corinthians? Ah, 2005 Samsung. E aí eu falei, mano, cara, esse bagulho de b que que era? Aí tu descobriu. Aí, pô, eu aposta. Eu falei, aposta... Aí ah, eu descobri, mano. É, desde. É, tem muito tempo já. A aposta é. É porque aposta em cine si, né, já vai de... vem desde os anos passados. Ah, então, óbvio. tipo assim, é a parada que já existe há muito tempo. Agora, aposta esportiva mesmo, de uma forma mais agressiva, começou mais nesse século. E aí, em 2003, eu comecei. Só que, tipo assim, na época eu fazia de qualquer jeito. Eu apostava ali, tipo, botava 30 reais da casa de aposta, apostava 10, 15, aí perdia e ia lá e depositava de novo. Não tinha método nenhum, entendeu? Só que aí, em 2016, eu comecei a juntar dinheiro e fui morar nos Estados Unidos. Só que a cidade que eu fui morar nos Estados Unidos era Las Vegas. Aí, né, pai? Mas tá, esse, esse dinheiro que você juntou, uhum. você tinha renda de onde? É, é eu trabalhava. Eu Sim. trabalhei numa sorveteria no Brasil. Trabalhava vendendo plano funerário nessa época no Brasil. Que Como isso? que Não, vende um plano aí, funerário? Calma é, aí, ah, é difícil. Você fala uma parada. É... Plano funerário é pica. É tá? difícil? É. Ué, mata é difícil. os caras. É porque, tipo assim, o plano funerário todo mundo tem que ter um plano. <laughs> o plano funerário todo mundo tem que ter um plano funerário. É porque ele te prepara pra quando Deus me livre, você vier a falecer ou a tua família vier a falecer. Tu já ter o. Irmão, vou o falar uma esquema. parada, Uma parada é, aconteceu comigo. Então eu trabalhava na empresa que... Meus avós o faleceram recentemente. Meu avô faleceu tem uns três anos, e minha avó faleceu esse ano, ano passado. E aí a gente foi ver, fazer, fui fazer as paradas, né? E aí eu fui descobrir quanto que é pra, tipo assim, se eu quiser fazer o bagulho básico, pra pessoa só ter um enterro digno, irmão. Mano, você gasta papo de 7 mil reais fácil. Ah. E tipo assim, isso pra uma família. Pobre. Que, às vezes nem Sim. tá esperando. Eu, eu, graças a Deus, pude, pude pagar, enfim. Mas tô falando assim: o, o quanto eu gastei, eu falei assim, caralho, é caro pra morrer Não, pra é... caralho. Não, é. Mas, tipo assim, o plano funeral serve exatamente pra isso. Pra quando a pessoa via falecer, o cara ia pagando ali 30, 20 reais por mês. Tinha plano, às vezes, de 50 reais, que a pessoa ia pagando todo mês. Se alguém viesse falecer depois, de, depois da carência, né? Que é, sei lá, três meses, o cara já tinha o um, um funeral tudo pago, entendeu? O cara pagando Mas as caixas é dele. Você ligava pra pessoa? Não, batia de porta em porta. Ah, vai te, fu vai te sério. fuder. Sério, o que era muito maneiro, velho. Mas era, isso aí me ensinou muito sobre a vida, sério mesmo. Com certeza, Porque né? Eu, eu trabalhava numa cidade que era interior do Rio de Janeiro. Uma cidade que se chama Porto Real. Então, eu batia de porta em porta pra apresentar o plano funerário pra pessoa. Só que, na forma que eu apresentava a pessoa, primeiro eu tinha que... Ir, Convencer a pessoa de me escutar. É. Se eu chegar bater na porta do cara e falo assim, ó, tô vendendo plano funerário aqui, o cara não vai me escutar. Então <laughs> ah, eu bati na porta, eu tenho um minutinho pra falar com a senhora aqui que a gente tem um plano aqui a respeito de previdência social, pra poder te auxiliar aqui a respeito da sua vida, tem vários benefícios e tal. Só um minutinho e tal. Ah, não, pode dar um copo d'água então, por favor. Aí já era, copo d'água é filho da. Já era. aí chegou ali, eu falava, explicava pra pessoa, mas tinha vezes que batia na porta da, da pessoa e falava assim: cara ah, tá repreendido em no nome de Jesus, você é enviado do inimigo aqui na minha casa, eu não vou morrer. Eu falei, calma, senhora, eu não tô querendo que a senhora, morre, eu quero a senhora do. Não, ela falou não mesmo. vou morrer eu falar vai. É, uma hora infelizmente, tem que Eu ia que virar para que... tu vai. Porque se ela morrer é prejuízo para para que... empresa pô. ter que e continuar você... em vida para pagar. Você era um bom um bom vendedor, vendedor de. Ah eu sempre foi bom vendedor. É porque cara vendedor é uma parada que no Brasil ele é muito banalizado né. Mas se a gente for botar na ponta do lápis tudo na vida é venda. Então a gente tem que aprender a vender cara até para tudo se com a mulher tem que saber se vender pô então. Eu sempre entendi isso muito claro na minha cabeça. Não importa a profissão que tu tenha, tu tem que saber vender. Se o cara é um advogado, mano, o advogado ele vai ganhar X. Se ele souber vender o serviço dele, se ele souber se posicionar na internet, se ele souber fazer um network para poder atrair mais clientes, ele vai ganhar muito mais. Então eu sempre entendi que, tipo, se eu trabalhasse com venda, eu ia ter escala. Se eu trabalhasse com venda, eu ia aprender cada vez mais a me comunicar, a, pô, mudar a minha vida. E eu sempre foquei muito nisso, entendeu? Caralho, mano, da hora, mano. Vender plano funerário de porta em porta, irmão. Hum. Era tenso, tá? Mas, mas nessa profissão que você juntou dinheiro para ir pra gringa e por que, que você foi para lá? Então, aí que eu queria? Eu queria aprender inglês. Era eu, tá, fazendo 18 anos ali, eu falei, pô, quero aprender inglês, quero fazer uma parada mais na minha vida. E aí eu descobri que o meu primo, ele tava se mudando pros Estados Unidos. Eu tava procurando qualquer lugar pra eu pudesse mudar. Argentina, para aprender espanhol, para um Uruguai, sei lá. Só quando eu descobri que ele tava indo pros Estados Unidos, eu falei, opa. Peraí, beleza. Como Vamos é que embora. tu tá planejando e tal? Eu falei assim, cara, o negócio é o seguinte, tem um amigo de um amigo da nossa prima Que isso? Que ele <laughs> tem uma casa disponível lá em Las Vegas, tem um quarto, a gente pode chegar lá A gente paga o alugado desse quarto, a gente mora lá e a gente vai arrumar emprego lá A gente vai trabalhar lá nos Estados Unidos, a gente vai é, aprender inglês lá E você foi pra ficar quanto tempo? Eu fui pra ficar, tipo, o tempo que fosse necessário Caralho, que... tu, só que, tu é... tava com é... dinheiro já? Não, só que eu ia trabalhar lá, pô Ah, tá, certo É, eu juntei dinheiro só pra ir Chegar Nossa, lá e arrumar emprego, entendeu? Que Aí foi o que mano. eu fiz. Só Você que foi qual... sozinho? Eu fui só eu tá e que ele. É. É. Só que, qual que era a minha ideia? Eu falei assim: pô, se eu mudar para os Estados Unidos e eu começar a mostrar minha rotina, pô, vai ser uma parada que vai fazer muito sucesso na internet. Por quê? Ninguém com 18 anos pega e se muda para os Estados Unidos assim. Então acho que vai ser uma parada que vai viralizar na internet. E aí eu fui, quando eu saí do, do Rio de Janeiro, até tem um vídeo meu no YouTube que é muito maneiro. Que eu falo assim: ó, tô indo mudar para os Estados Unidos, não sei falar nada de inglês, Isso eu tô, tô indo pra chegar todo Pô, tô... Isso, 2016. Tem, o quê? Sete anos? Eu cheguei e falei assim: ó, tô mudando para os Estados Unidos agora. Vocês vão ver toda a minha rotina lá, que eu vou mudar de vida nos Estados Unidos. Caraca. Quero que vocês acompanhem o passo a passo da minha aventura. E aí eu cheguei, eu mostrava a minha vida lá, a minha rotina, eu gravava vlog lá. Sabe o que? O John Vlogs, né? O John Vlogs ele gravava muito conteúdo lá. Só que o John ele já estudava, ele, pô, ele trabalhava, ele, ele morava no outro lado já era um dos Estados Unidos. De lá, é, né? Já era um cidadão. A minha não, era um imigrante que tava se mudando para lá para mostrar louco. a realidade. Meteu louco, tá ligado? E aí chegando lá. Como que foi, mano? Tipo, a sua experiência logo de cara, o lugar era da hora, você arrumou um trampo fácil. Pô, fácil... assim... O choque da língua, porque... É, isso é, é um problema sério. porque Eu tinha que de ansiedade. Isso é uma parada que é, que é muito delicada. Muita gente no Brasil tem que de ansiedade, né? E tipo, toda, todo dia de noite eu pô, chorava no banheiro, porque eu ficava desesperado. Eu falei Tava, assim, cara... Tô sozinho nessa é, porra. É, só tem eu meu primo, mano. Eu tenho tem que me virar, eu não sei falar inglês. Eu tinha o dinheiro para pagar o aluguel, que tu, quando tu chega nos Estados Unidos, tu paga o aluguel e tu paga mais um depósito de segurança, como qualquer outro lugar. Então, tipo, eu tinha o dinheiro para pagar o aluguel mais o depósito de segurança, um dinheiro vai me sustentar ali 15 dias para comer, me alimentar, e depois disso não tinha mais, pô, eu ia fazer o quê? Ou pedir dinheiro emprestado para alguém no Brasil, ou eu tinha que arrumar emprego. E aí eu começava a arrumar emprego todo dia, eu caçava a arrumar emprego todo dia, todo dia, todo dia, só que aí, em 4, 5 dias eu fui lá e consegui arrumar emprego de lavador de prato. E aí, eu comecei a lavar a prata nos Estados Unidos. Restaurante? O que, é, que era? Padaria? Um restaurante. Como que funcionava o trabalho? Quantas horas você recebia? Quantas? Pô, eu recebia 8 dólares por hora. E aí, eu trabalhava tipo de 5 horas da tarde até 2 horas da manhã. Eu trabalhava quinta, sexta, sábado e domingo. Aí, nos outros dias, eu pegava ali para produzir vídeo pra internet. E eu trabalhava quinta, sexta, sábado e domingo. Só que chegou um momento que eu falei assim, cara, mano, eu tenho que ganhar dinheiro nisso aqui, porque senão, velho, se eu ganhar 8 horas por dia, dava tipo, sei lá, mil dólares no mês. E seu custo meu... de vida era quanto lá? É, tipo, 700, do... 800 dólares. Nossa, entendeu? Nossa, tava foda. É, e eu fazia o quê? Eu cheguei, eu comecei a procurar outro emprego. Aí chegou uma época na minha vida que eu trabalhava em dois empregos, pô. Trabalhava, tipo, de 7 horas da, ma... de 7 horas da manhã até meio-dia, uma hora da tarde, entregando panfleto. Pegava o um ônibus, ia pra casa, depois ia pra pizzaria pra trabalhar. Então eu trabalhava, tipo, 12 horas todo dia, pô. Caralho. Ia ralando, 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 mas era pica. A panfletagem também nos Estados Unidos pagava quanto? Na mesma coisa. Não, minha, então a panfletagem pagava um pouquinho mais, pagava 10 dólares na época. E aí eu comecei a ganhar um dinheirinho pra ficar suave, entendeu? Os dois mil dólares, né? É, dois mil, dois mil e quinhentos dólares. Isso, uns 3, 4 meses de morando lá. É. E isso você já tava falando em inglês da hora? Nada, pô. tá maluco. E o que aconteceu? Quando eu fui pros Estados Unidos, eu cheguei com o intuito de aprender a falar inglês. Só quando eu vi a realidade ali, eu falava assim, cara, aqui eu tenho a possibilidade de, pô, juntar o dinheirinho aqui, pô, crescer meu canal no YouTube, pô, vou fazer outras paradas aqui. E como eu tinha o meu canal no YouTube que eu era sozinho. Eu, tipo, tinha que editar, eu tinha que pensar no roteiro, eu tinha que gravar, eu tinha que fazer os corte, tinha que botar a vinheta e tal, o caralho. Então, tipo, gastava mó tempão fazendo isso tudo, pô. Tu chegou a editar vídeo com teu canal alguma sim, época? Sim, Você é louco, sim, mano. Tu caralho. gasta tempo pra cacete editando Muito. vídeo, pô. Era interessante então, tipo, às vezes. E eu sou muito detalhista com essas paradas. Eu queria sempre que o vídeo ficasse muito maneiro, ficasse muito bom e tal. E aí eu ficava, tipo, olhando, falando, cara, não vou conseguir estudar o inglês da forma que eu gostaria de estudar. Então eu foguei 100% em trabalhar, tá ligado? E aí depois eu falei, assim, cara, mais pra frente eu aprendo inglês. Acabou que eu caguei e só trabalhei, trabalhei, trabalhei. Sim. Aprendi a desenrolar inglês, tipo. Hoje eu me viro para cacete, não consigo sentar às vezes numa, numa mesa de negócio para fazer reunião em inglês hoje. Mas por falo inglês de, de boa. Né? Tu se vira, é, me vira um É, Mas <laughs> dá para viver a vida. Você né? ficou quanto tempo lá? Eu fiquei seis meses, que aí o, o visto de turista só permite ficar seis meses. Né? E aí eu voltei pro Brasil, fiquei três meses no Brasil, depois eu fui de novo, fiquei seis meses e aí renovei o visto. Então no total eu fiquei um ano e meio. Bom um tempinho, é, um tempo bom. Mas e... lá você foi, lá o que você conheceu apostas. De, tipo, é. profissionais, profissionalmente assim? Foi, em 2017. Eu fui, cheguei em 2016. Mas você que foi procurar isso Não. aí? É porque, tipo assim, lá em Las Vegas, Chega com certeza. Você já foi em Las Vegas alguma vez? Nunca, mano. mano ele... Nós vamos. É, é muito. Com certeza. Pita. Cara, é uma cidade que, tipo assim, é uma cidade que ela é montada no meio do deserto. Então. Ah, não quero é ma mais. Não, não, mas é maneiro, é maneiro. Fica ah. tranquilo. Tem festa, tem pulpare É cheio de É, todo dia, é, né? dia toca um Delícia. DJ diferente, fica, falaram com a machimelo, do... a Loki. Falaram isso É, Catar todo dia um cara mano. diferente. DJ é mítico, caralho. É, mas é louco, mítico lá uma vez. Aí. chega Aí, tipo assim. Eu... Quando. Quando. Esqueci o que eu tava falando. Ah, tá falando das Vegas, né? Vegas. Las Vegas, <laughs> Vegas é montada no meio do deserto. Então, tipo assim, é uma cidade que é montada, né? Só que, tipo assim, tem muito entretenimento na cidade. E todos os hotéis da cidade têm um cassino. Só que, tu só pode jogar no cassino se tu for maior de 21 anos. Lá a maioridade é de 21 anos, não é 18. Então, tipo, eu ia pro cassino, eu ficava olhando os caras jogando cassino e tal, pô, queria jogar ali numa roleta, queria brincar ali às vezes na parada e não podia. Só que, todos os dias que a gente ia dar um rolê na cidade à noite, pô, a gente passava no meio do cassino. E aí teve um dia que eu conheci um cara que era apostador, que ele ganhava dinheiro pra cacete com o beisebol, pô. E nessa época, tipo assim, isso em 2017, eu comecei em 2013. De 2013 a 2017, eu apostava, mas tipo assim, eu apostava de qualquer jeito, não, não tinha método, não aprendia mas a fazer. Mas você já sabia o que era? É, eu sabia o que, que era, queria ganhar dinheiro com a parada, só que eu fazia tudo de forma errada. Tá. Entendeu? E qual que foi. Uh, como é que você conhece esse cara? Foi ele que foi o ponto-chave pra mudar tudo? Foi. Esse cara. Porque, tipo assim, é uma parada que é muito foda isso. Tu só acredita na parada quando tu vê. Não tem jeito. Então tu pode até acreditar. cara, eu consigo ganhar dinheiro com isso daqui. Só que se tu não consegue enxergar alguém, se tu não consegue visualizar alguém que ganha dinheiro com a parada... Você não vai acreditar. Tu não acredita, cara. Não adianta. Então, tipo assim, eu tô passei quatro anos brincando, me divertindo, porque no Brasil era muito fraco na época. Então eu não conhecia ninguém que fazia isso. Não via... Conseguia encontrar conteúdo nenhum na internet sobre o assunto. Quando eu cheguei nos Estados Unidos, que eu conheci esse cara, o nome dele era Michael. Eu conheci através de um amigo, que, que era muito brother ele dele. era gringo? Era. O Michael era gringo. E aí... Quando eu conheci ele, mano, o maluco ganhava, tipo, 3 mil dólares num dia, 5 mil dólares num dia. Então, tipo assim, eu vi a realidade do cara, que eu vi o cara lá, o cara, pô, 3.500 dólares. beleza. Eu falei, pô, esse cara deve ganhar esse dinheiro na sorte. Aí no outro dia, pô, 5 mil dólares. Aí no outro dia, 4 mil dólares. Falei assim, caralho, Bruno, mano, eu trabalho o mês inteiro para ganhar mil dólares lavando o prato, limpando o chão de pizzaria, esse maluco tá apostando em beisebol ganhando 3 mil dólares. Por pô dia, é pô. Essa, por né? dia, mano. Eu falei assim, que é isso? Só que Las Vegas já, tem, já é uma parada que... Lá tem muito dessa. É, o mundo do jogo lá é muito forte. Então, consequentemente, tem muita gente que vai lá para se divertir, para jogar de sacanagem, tem muita gente que vive disso, que é profissional, que era o caso do cara. Aí teve uma vez que foi aí que foi a virada de chave da minha vida. Que eu, um dia ele tava no cassino, e aí na hora de meter o pé, pau, se despediu um dele. E aí chega o Valet com o carro dele, que era uma Lamborghini conversível preta. Toma. Porra, tá maluco, moleque. Quando eu olhei aquilo ali. O cara entrando na Lamborghini conversível, aí, pô, as ruas de Lavegos, tudo iluminado, aquelas ruas de filme que tu vê mesmo. Aí sabe quando eu fico aquele, aquela imagem na tua cabeça, todo mundo tem isso na né, vida. Que é uma imagem que fica na tua cabeça pra sempre, tá ligado? Que marcou. Aí ele saindo na Lamborghini conversível, assim, indo embora, assim, tipo, eu falei, caralho, velho. Esse maluco comprou um essa Lamborghini com aposta. Ele falou, é. Eu falei, mano, não tem como. Preciso aprender a fazer essa porra pra falar profissional. E aí eu comecei no outro dia a falar com ele, cara, irmão. É isso. Eu preciso ganhar dinheiro com futebol, eu entendo pra caralho de futebol, só que eu preciso aprender a fazer o certo, pô. eu entendo muito, mas toda vez eu perco dinheiro aqui, porque eu não tenho sorte nessa parada. Aí foi que ele me falou: "Cara, isso aqui não é sorte. Tu tem que ter um gerenciamento do teu capital. Tu tem que ter, porra, um bank management. Tu tem que ter, porra, controle emocional". Eu falei assim: "Porra, como assim?". E aí foi que eu entendi que tipo assim, eu tinha que controlar as minhas emoções na hora do jogo. Eu tinha que ter um método para saber no que, que eu ia apostar e saber gerenciar o meu dinheiro da forma correta. Caralho, acho que Entendeu? Contro... o controle emocional manda. Mas é, isso aí, velho. Deu... E aí, quando você trocou essa ideia com ele, ele foi tipo o seu mestre. É, foi o cara que, tipo assim, te virou a minha chave, tá ligado? E aí foi quando eu comecei, a falei, cara. E ele te ensinou mesmo? Como... É, ele me passou a visão do que eu precisava fazer. Aí você foi atrás. E aí no outro dia eu comecei a verificar, porque eu sou muito detalhista em relação a uma... aos pontos, tá ligado? Eu sou muito. Eu... eu percebo tudo que tá acontecendo ao redor. Então, tipo, às vezes eu ficava olhando para ele, tipo assim, o cara tava operando lá, ele sentava na mesa e, tipo, Las Vegas é né? televisão pra cacete, caralho, pra... corrida de cavalo aqui, basquete ali, beisebol aqui. Aquela poluição visual tudo, do caralho. Tudo. E o cara tá ali focado, olhando, analisando, buscando os números, anotando tudo que tá acontecendo no jogo de beisebol. Aí eu falei assim: caralho, mano, eu sou mó merda, sou maior otário, Porque eu tô vendo um jogo de futebol, eu tô aqui, ó, deitado na cama, tô nem aí o que tá acontecendo, não sei nem quantos escanteios tá no jogo, não sei qual é a média de escanteio de cada equipe, não sei qual é a necessidade de vitória, só tô postando porque eu acho que o Corinthians é melhor que o Santo André. E muitas das vezes hein, o Corinthians acaba tropeçando no reviso que o santandré E aí, tu vai fazer o quê? Tu botou todo o teu dinheiro, tu quebrou. Então, isso aqui é foda, entendeu? É tudo. Mano, eu quero chegar até a entender como é que funciona, mas nessa sua caminhada demorou quanto tempo até você falar, caralho, eu tô ficando bom nessa porra? Aqui? É, então. Aí, quando eu comecei a estudar, em 2017, eu comecei a buscar mais conhecimento, aí eu comecei a buscar mais conteúdo, tinha muito conteúdo gringo que eu pegava, traduzia. Tinha uma galera que gravava conteúdo no Brasil ainda também, mas, tipo, era bem raso, era bem pouco. E aí eu fui entendendo a aprender a fazer de uma forma profissional. Você sabe média de escanteio de algum clube? Ah, porra, assim hoje não, mas tem um anotado, né? A gente tem, tem a planilha, tudo anotado direitinho. Se for analisar um jogo hoje pra realizar uma operação, eu vou pegar, ler a planilha e vou saber qual, qual é a média de escanteio. Então, se você quiser ceder conteúdo pra Globo, qualquer tem. Tem. Pode cara que ser, tem tipo... todos os status, mano. É, o todo. A minha equipe hoje tem tudo. Cartão amarelo, árbitro, é, gols, escanteio, finalização, média de finalização, média de chute ao gol do jogador. Entendeu? E é tudo. E Mítico. quando foi a primeira vez que você ganhou um dinheiro que você falou, caralho. É. Sempre tem, né? <laughs> em 2017 eu comecei a estudar mesmo. E aí eu ganhava, tipo assim, eu vi comecei, eu comecei a ver que o meu capital começou a crescer. Então, tipo assim, mil. Daqui a pouco tava, pô, mil e quinhentos, 1.700. Falei, opa, peraí, agora eu tô começando a ter consistência, né? Que é o que a gente precisa pra ganhar dinheiro com investimento esportivo, consistência. E aí, em 2019, foi quando eu comecei a ganhar dinheiro de verdade. Por quê? Eu conheci uma estratégia. Na final da Champions League, comecei a ganhar dinheiro. O que eu comecei a fazer? 17? Eu, é, 2000. Não, 2019, na verdade. Final da Champions League foi Chelsea. Tottenham e Liverpool. Ah, tá. 2x0 Liverpool e Liverpool, Liverpool. E aí, quando eu comecei a ganhar dinheiro. Eu... Voltei para o Brasil, na verdade, eu tava na Las Vegas, eu voltei pro Brasil, conheci uma empresa de turismo e aí voltei pro Brasil e comecei a fazer negócio com essa empresa, que eu vendia pacote de viagem para essa empresa americana. E aí com esse dinheiro que eu ganhava, eu investia na minha banca. E aí ia fazendo ali aos pouquinhos, crescendo ali. Quando eu comecei a ter consistência de verdade, eu comecei a viajar o mundo. Mas esse cara quer saber, eu vou pegar, vou viajar para assistir jogo de Champions League, assistir jogo de, campeonato de campeonato de espanhol. Tudo. É, porque eu sempre fui muito apaixonado por isso. Aí tipo assim, eu pegava, gastava o lucro todo no mês à vez para assistir um, sei lá, Barcelona e Real Madrid no, no Santiago Bernabéu. Ah, Só nossa. que, tipo assim, eu gastava o dinheiro que eu ganhava, tipo, às vezes eu ganhava, sei lá, 5 mil num mês. Eu pegava, pum, fazer essa viagem e ficava, caralho, mano, quero vivenciar isso aqui mais vezes. Então, tipo assim, eu gastava tudo que eu ganhava. E aí nessa viagem. Mas ia realizando eu realizando seu sonho. E é, fazendo network, né, mano? Vocês são parecidos, sim. É. é. Louco, né? <laughs> Mas isso é muito forma, mano. Porque, tipo assim, eu comecei a ver que, cara, o que mais tu pode investir, que vai te dar retorno, é tu investir em network, tu investir em experiência de vida e tu investir no teu conhecimento. E eu percebi que, cara, se eu pegasse ali, com aquele pouco dinheiro que eu tinha, se eu quisesse investir, sei lá, na casa. Ah, investir, às vezes, comprar um terreno. Cara, mano, aquilo ali não ia me dar o retorno que eu queria. Isso é o que eu queria muito mais do que aquilo ali. Então, quando eu comecei a viajar, eu comecei, comecei a conhecer novas culturas, comecei, comecei a conhecer novas pessoas. E aí, numa dessas viagens pra, pra final da Tipos League, eu conheci um maluco que tava ganhando dinheiro com uma estratégia, que era o seguinte, ele ganhava dinheiro antes do jogo começar. Caralho, como? Com a como? movimentação do mercado. Que era uma estratégia que na época se chamava estratégia de out, Tipo uns drafts de out louco, né? É, é muito louco. Tipo assim, o que acontecia? Vamos supor, é... semana que vem vai ter um jogo. É... Corinthians contra Flamengo. A casa de apostas ela vai botar o Flamengo como favorito, porque a gente sabe que o Flamengo tem um, um elenco melhor. Só que o Flamengo tá viajando agora pro Mundial. E aí, a casa de apostas, time misto. ela não sabe ainda que vai estar com o time misto. E aí ela abriu uma cotação ali do Flamengo pagando, sei lá, é... 1,70. E o Corinthians pagando, sei lá, 3,50. Quando a informação da casa, quando a casa receber a informação que o Flamengo vai para o time reserva, automaticamente o Corinthians ele passa a ser favorito. E aquela cotação do Corinthians que estava 3,50, ela cai. Certo? Sim. Se você apostou nessa cotação a 3,50, o dinheiro que você investiu vai multiplicar por 3,50. Beleza? Quem investir depois, se investir com a 3, com a 2,80, não vai, é, multiplicar vai multiplicar por 3,50, vai multiplicar por 2,80. Certo? Uhum. Só que, quando a gente fazia essa estratégia, automaticamente, quando a cotação caía... A casa de apostas ela fazia o seguinte, ó, antes do jogo começar, você pode vender essa operação para mim. Então tu pode fazer o um encerramento dessa aposta e já pegar teu dinheiro. E já pegar o teu dinheiro. E aí tu lucrava antes do jogo começar. Então aí, a, a pessoa fica buscando uma informação privilegiada a todo momento. Exatamente, exatamente. Então tipo assim, o cara ficava buscando informação privilegiada a todo momento, do network, contato com jornalistas e tal, e lucrava em cima dessa movimentação do mercado. E aí, quando eu, quando eu vi isso, eu falei assim, caralho, caralho vou começar mano. a fazer. E aí eu comecei a fazer. E aí teve uma vez que foi em agosto, setembro de 2019, que eu tirei 50 pau no mês. Tipo, eu com 2019, tirei quantos anos? 20, 22 anos. E aí, no outro mês, porra, 60 mil. Aí no outro mês, pô, 70 mil. Aí você anos. fala, não, tô, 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 falei, tô me consolidando. Agora o negócio ficou de verdade. Foi aí que eu comecei a Caras, via via da de dar a felicidade. Pô, é, tá mano? maluco, né? Você como... descobriu a parada em 2013. É, tipo assim, passou no um filme na cabeça nessa hora, tá ligado? Seis anos. E aí, né? quando eu comecei a ter consistência, eu falei assim, pô, tá maluco. Precisa chupar o pau do Michael, mano. Pô, tá maluco. Aí eu queria conhecer esse cara de novo. Não, não, não vi ele novamente, velho. queria muito ter visto ele de novo. Véio. Michael. Thank you, my friend. nem como encontrar ele mais, velho. Pô, tá maluco. Manda o um sinal, pai. Manda um sinal, Caralho, que foda, mano, Vai. que foda. Mas uma parada que eu vi você falando já: que você ganhou muito dinheiro com o Chelsea. Mano, como que você apostou no Chelsea naquela Champions League onde ele era. Tipo, zebra total? Era zebra. O que aconteceu? Naquele, naquele dia que eu fiz essa aposta do Chelsea, foi em 2020, né? É, 2020. Eu fiz uma aposta porque o Chelsea tava fazendo muita contratação muito rápido em poucos dias, tá ligado? A eu lembro. É, trouxe o, o 2020, trouxe o Zirek, trouxe o Pulicite, trouxe o Thiago Silva, trouxe o Timo Werner, começou a fazer a contratação e montou um time muito bom. E um time jovem, né? E um time jovem, mas só que ele fez uma contratação num período de tempo muito rápido, daqui a pouco era, anunciava um dia, pum, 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 pum. E a casa de aposta não regulou essa cotação do Thiago. A cotação do Thiago estava 34. E aí eu numa brincadeira com meus amigos, eu conversando no escritório e tal, e aí foi responder uma caixinha de perguntas no Instagram. E o cara falou assim, ó, tem alguma aposta que é 100% segura? E aí eu falei o seguinte, cara, tem uma aposta aqui que eu vou fazer, que ela é 100% segura que é o Chelsea ganhar o um título esse ano. Então eu vou apostar 5 mil pro Chelsea ser campeão da Champions League, 5, 10 mil pro Chelsea ser campeão da, da Premier League e 10 mil pra ser campeão da Copa da Inglaterra. Um desses aqui vai bater, certeza de bater. Você ia gastar 25 contra é, o Chelsea do nada. 25 mil, porque. Mas aí que, que tá a parada. Não, não quer dizer que tipo, eu estou investindo naquilo ali que eu estou apostando na sorte. Para tirar onda, para é porque... que tem dinheiro. Não, é porque existe uma análise por trás, qualquer análise que eu tinha feito. Toda vez que a gente vai realizar uma aposta, a gente não tem que enxergar o retorno que ela vai dar. E sim, se vale a pena tu correr aquele risco ali. E aí, qual que é o jogo matemático que a gente tem que fazer? A gente sempre tem que entender o seguinte: isso daqui, a gente trabalha em cima de números, probabilidade, estatística. Beleza? Se a gente entende que a gente trabalha em cima de números, a gente tem que jogar a favor dos números. Lógico. E aí, se aquela cotação tá pagando 34, é porque a casa de aposta acredita que em 34 vezes que o Chelsea jogasse uma tipo League, ele perde. Ele perderia, ganharia no máximo uma. Na minha percepção não. Na minha percepção é que em 34 vezes que o Chelsea jogasse, jogasse aquela tipo League League, aquele time ali, ele não fosse ganhar 34, mas que ele fosse ganhar três, que ele fosse ganhar quatro, sei lá. Já tá, você já tava na frente da casa de aposta. Já tava na frente da casa. E aí, na minha opinião, aquela aquela cotação que tava pagando 34, era para estar tá pagando 13, era para estar tá pagando 11. Não era para ser o favorito. O favorito era o Bad Munique, o PSG, o Manchester City, o Real Madrid. Ele sim era para ser o favorito. Beleza. A cotação para o Real Madrid tinha que estar uns 8, o Bad Munique uns 7, uns, sei lá, uns 10, mas para o 34 não tinha lógico. Aí eu fui, postei 5 mil, o campeão da Champions League. Que dava um retorno do Tu de torceu pro 170 pra 70 mil, né? pô, tá maluco. Você ganhou 170 mil. 170 mil, É nossa, <laughs> Mas, e, Sabe <laughs> que é essa vara? Numa, é, numa atacada. Num... E, num... e outra. outro. Só que, tipo, Fica. eu perdi perdi 10 e 10 porque eu tinha feito no. Pra ganhar a Premier League e a Copa da Inglaterra. Né? Só que, na final da Copa da Inglaterra, o Thiels chegou. E a Copa da Inglaterra pagava 90 mil. Quando o Thiago chegou a, a Copa da Inglaterra contra o Leste, eu falei, ah, já deu green já, pô, tá maluco, isso aí? vai bater, vou ganhar 90 mil agora, já tô seguro. O Chelsea perdeu pro Leicester. E aí quando chegou na final da Champions League, eu falei assim, ah, mano, eu não vou arriscar de novo, eu vou fazer uma aposta no Manchester City também. Então o que aconteceu? Quando chegou na final, eu apostei 40 mil no Manchester City. Então na prática eu não ganhei 170, eu ganhei 130, né? mas ganhou dinheiro, pra caralho. É, ganho dinheiro ah, pra caralho, tipo assim, e o que é maneiro que tipo eu postei antes no Instagram, tá ligado? Eu postei antes da temporada começar, tanto nem como falar assim, ah, o cara tá fazendo isso daqui por marketing, tipo que estratégia, o tá mentindo, caralho, Porque eu avisei gente, um ano antes, tá ligado? E teve muita gente que pegou, pô. Então esse lance foi só de você ter a, a sagacidade de perceber que tipo, mano, eu tô vendo esse, essa movimentação de contratação boa aqui no Chelsea, a Sim. galera não acompanhou, não atualizou ainda. É isso. Eu vou aproveitar. É que você foi, tipo assim, você já tá num nível que você consegue colocar um valor é. alto. Hoje já é diferente. Mas, já, tipo, tipo para assim, a... um cara que fosse entrar e entrasse com 100 reais, ele ia sair com 3.400. 3.400, exatamente. Tá ligado? Só que é que tá, Parado não é o cara pegar, depositar tá 100 reais dentro da casa de apostas. Vamos supor, na Blaze aqui mesmo. O cara vai lá, quer fazer aposto esportivo na Blaze. A Blaze tem a possibilidade, o cara fazer aposto esportivo. Ele não tem que botar mil reais ali na Blaze e fazer aposta de mil reais, pô. Bota mil reais, vai trabalhando com 100, com 50 reais... Entendeu? Vai apostando 20, 30, aos pouquinhos, vai crescendo ali o vai capital. É, né? para tu poder fazer a parada da forma correta. Fazer com responsabilidade, tá ligado? Mas já teve ah. vezes que você, confiante, apostou um valor alto e se fudeu? Já teve. Sempre já, tem que ter, né? Já, tem. Você lembra de uma que foi doída? Mano, teve um agora há pouco tempo, na final do Campeonato Argentino. Eu tenho um resultado muito bom no Campeonato Argentino, porque eu sou apaixonado por futebol argentino. E no ano inteiro, eu tinha feito uma nota no Campeonato Argentino passado. E aí, quando chegou na final... No, no, na última rodada, era o Boca Júnior enfrentando o Independente. Você foi de boca? Então, não, tava maluco aí, não tem como ir é de boca. boca. <laughs> eu apostei no Boca, mas não fui de boca. O, o, o Boca, ele tá disputando o título com o Racing, que é a maior rival do Independente. E lá na Argentina, mano, a rivalidade de Racing e, e Independente, Independente é muito forte. Só que o River Plate pegava o Racing no mesmo dia. Então, tipo assim, tava o Boca e o River, o Boca e o Racing disputando o título. Sendo que o Racing pegava o rival do Boca e o Boca pegava o rival do, do um Racing. Um abriu na perda do outro. Só tipo assim, rivalidade de River e Boca, mano, toda hora tem título, caralho. Racing e independente não. Então, qual que é a análise que eu fiz? Eu falei assim, cara, o independente vai tirar o pé do acelerador aqui. O Boca vai ganhar esse jogo tranquilamente e a gente vai conseguir obter um lucro muito forte. Eu vou apostar agressivo. Mas falei pra galera, ó. Galera, porque a grande maioria das dicas que eu, que eu dou no Instagram, entra na minha conta pessoal. Às do Instagram, às vezes no Telegram e tal. E eu passo dica pra galera de coisas que eu faço na minha conta. Só que eu falo pra galera, olha só, eu tô fazendo um investimento hoje que tem um nível de confiança, então eu tô fazendo esse investimento aqui com esse determinado valor, porque eu acredito muito, mas não é certeza de ter retorno, porque é futebol, futebol tudo pode acontecer, mano. Tudo pode acontecer. Tudo, mano. Só que aí tem momentos que a gente vai investir mais, tem momentos que a gente vai investir menos, e nesse dia do jogo do Boca eu fiz um investimento mais, mais alto do que normalmente eu faço. De <laughs> tipo quanto? Normalmente eu pô, vou falar aqui, ah, não foi tão agressivo não, tem jogo que a gente investe, tipo, 5 mil, às vezes 7 3 mil nesse dia, eu tipo, investi 30 mil no Boca. E aí oh. o Boca foi lá e. Taco. Ganha... Não, ganhou o jogo de 2x1. Tomou gol de empate na Independente. E aí foi uma. Dou uma dozinha ali, mas, cara, é uma parada que eu não me arrependo. Porque faz parte do game, mano. A gente não vai ganhar dinheiro todo dia. A gente sabe que vai ter um momento que a gente vai perder. A gente tem que... E aí que entra a parada que tu falou do controle emocional, tá ligado? A parada é trabalhar pra tiver... ganhar mais que perder. Exatamente, mas se tu não tiver a cabeça, nesse momento o cara vai lá e fica desesperado. Investe o que não pode, vai lá e quer recuperar aquele prejuízo ali. Mano, tu nunca pode fazer isso. É, eu, eu acho super Entendeu? importante a gente falar, já que a gente tá com você que entende muito, eu acho super importante estar tá com o Blaze A gente também falar sobre isso, que, tipo, tem muita gente que acha que vai entrar nesse mundo e já vai fazer dinheiro tem Sim. gente que te, é, pega dinheiro de onde não tem para aposta e enfim é muito perigoso isso muito. Também. é um mundo que se você não não tiver cabeça você se perde é né, exato cara? e tipo assim tu tem que ter responsabilidade ali Você tem que enxergar primeiramente por que tu tá fazendo aquilo ali ah eu quero fazer aquilo ali às vezes ah fazer uma renda extra ah, eu quero ter isso aqui como minha fonte de renda principal. Beleza, você pode ter como uma fonte de renda principal. Só que você tem que entender que quando tu for começar, vai ser com uma renda extra ainda, pô. Não é pra tu largar teu emprego, cara. Porque tu não tem controle emocional ainda. Tu não sabe gerenciar teu capital. Tu não tem dinheiro ainda pra poder ter um fôlego financeiro a ponto de tu pagar as tuas contas. Tá ligado? Então, tu tem que ter cabeça pra isso. Ô, Tio T, é, então não é interessante também... Eu fico imaginando, porque querendo ou não, o Champions é muito conhecido. Primeira Liga, etc e tal. E aí não é, tipo assim... É sagaz o cara que é profissional fala assim, mano... Vou olhar pra um lugar onde pouca gente tá olhando. Tipo, vou lá, sei lá. Quarta divisão da Turquia. Uns bagulho que, às vezes, muitas pessoas não sabem nem que tá rolando. Sim. Que também tem ódio, tem tudo, não tem? Tem, pra Isso aí é uma parada que dá muito para fazer. E a gente faz bastante isso também. A gente trabalha muito campeonato que não tem tanta visibilidade. Tipo por... quais? Ah, por exemplo, a, é, campeonato estadual. Às vezes, no campeonato de Pernambuco, a casa de aposta, pô, não vai ter tanta informação igual a gente a gente tem. Ela não vai saber quais são os times que estão entrando no campo, está com o time titular, o time reserva. Às vezes, a gente investe em um jogo, por exemplo, vamos supor. A gente teve uma vez que eu tava na final... Da, da Libertadores, Flamengo e Palmeiras. E nesse dia, eu ganhei dinheiro naquele jogo, mas eu ganhei dinheiro num jogo lá da, de Portugal. Que era pô, era Benfica contra a Que o Belenessenses foi para campo com jogadores que estavam de Covid e estava com quatro jogadores a menos. Então, tipo assim, os caras, se não me engano, acho que eles entraram com, com oito em campo. Uma parada assim. Hoje. E eu apostei que, tipo, os caras não tinham jogador. E a federação falou assim, não, vai ter que jogar. Só que eu recebi essa informação antes... De chegar para casa. Pra casa. Da... Então, consequentemente, eu apostei que o Benfica ia ganhar por três gols de diferença. O jogo foi 5 a 0 no primeiro tempo. E aí chegou no segundo tempo, os caras, pô, sentiram assim, e tal, acabou o jogo, mas a gente obteve retorno ali rápido. Então, toda vez que a gente tem informação, é uma frase que eu gosto muito de dizer: quem tem informação domina a situação. A partir do momento que tem um campeonato que tu tem mais informação do que a casa, consequentemente, tu consegue obter mais resultado. Então você também fica, pô, porque querendo ou não, as pessoas que te trazem as informações privilegiadas. São pessoas que, pô, te colocam na frente do mercado também. Sim, me colocam, na frente Então mercado. você tem uma, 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 essa, essa equipe também de formação aí, privilegiada? Sim. Que, tipo, equipe. Que você paga também pra ela ficar colhendo isso? É, tem equipe que espalha do mundo todo hoje. Então, tipo assim, eu tenho um cara que ele é especialista hoje em campeonato pernambucano. O Ezdras. Pô, o moleque é pica, entende muito de futebol é, pernambucano. A gente fala que ele é o rei de Pernambuco. O moleque entende tudo de lá. Toda informação às vezes que chega, mano, às vezes ele chega pra ele e fala assim: ó, oh, os caras vão ser reserva hoje. Sem banco nenhum. Irmão, os caras não vão aguentar 90 minutos, pai. Pode ser que aguente? Pode, que é futebol. Só que a chance desses caras aguentar 90 minutos sem ser substituído, se alguém se machucar não tem outro pra entrar, mano, a gente tá muito na frente da casa, tá ligado? Então, a partir do momento que tu trabalha em cima da informação, sempre estudando, buscando conhecimento, mano, tu acaba sendo, porra, tu acaba obtendo muito mais retorno, Carai, tá ligado? Mas essa é, de, é de se admirar, porque você com pouca idade começou a fazer um network absurdo, porque Sim. montar essa equipe mundial no mundo todo é deve ser muito difícil, tá ligado? É, Conseguir pessoas Não é fácil, tá ligado? Qualificadas e tal. Tá. Cara, o já eu falei no início do podcast, network. Cara, é uma das coisas que tu mais tem que investir. Que network vale mais que dinheiro, irmão. Network vale mais do que dinheiro. A partir do momento que tu tem informação, tu tá bem bem relacionado, tu tá andando com pessoas que é foda. Mano, automaticamente tu se torna a pessoa foda, isso é natural da vida, tá ligado? Então, a partir do momento que o cara ele entende isso, ele vai estar tá sempre se relacionando, sempre fazendo novas amizades, sempre é, construindo novos laços. E isso daí é uma parada muito importante, porque mais pra frente aquele cara ali que eu conheci, às vezes vai ter um amigo, nem, às vezes nem, não necessariamente ele, mas às vezes, ele vai ter um amigo que é jornalista lá na Turquia. E esse cara vai me dar a informação que eu preciso pra apostar na Turquia, tá ligado? Caralho, cara, muito foda. Muito foda saber essa parada da. Quando a gente fala em aposta, a gente. Geralmente vem com aquele sentimento de tipo, ah, mano, é amar, vai se lascar, vai se fuder. Sim. Mas agora a gente entende você falando que, porra, tem toda uma parada Sim. por trás também. É Não porque... é só na sorte, né? Tipo, ah, o Corinthians é porque tá Brasil... melhor, vai no Corinthians. É, é porque acontece, no Brasil. Fanatismo, né? É, fanatismo, a gente é muito apaixonado por futebol. E também a gente tem muitos relatos tipo assim, todo mundo tem um relato da família de Ah, pô, teu tio perdeu dinheiro com a Porsche. Quando foi pra Las Vegas, mas ficou desesperado, pô. Porque eu já apostava, eu não ganhava dinheiro, só perdia no início. E ela via que, tipo, o dinheirinho que eu pegava, as vezes 50 reais, que na época, pô, ia fazer diferença pra caralho pra mim, eu ia lá, emitia o boleto e depositava na casa de aposta. Só que, tipo, aquilo ali me moldou com o passar do tempo pra eu aprender a fazer de uma forma correta, entendeu? E aí minha mãe ficava desesperada, ela falava assim, filho, você vai morar em Las Vegas, você tem que ter cuidado e tal, lá, pô, o mundo joga muito forte, cassino e tal, ela ficava com muito medo do tipo, do me viciar, eu viro um mendigo lá nas redes, tá ligado? Caralho. Era é foda. Só que por quê? Porque hoje, quando a gente fala a palavra aposta, eu não gosto muito nem de utilizar tanto o termo aposta. Porque as pessoas lá já e, acabam considerando aposta, tipo, com perder dinheiro, com vício, com caralho, tu é, se viciar e gastar o que, tu, o que tu nem tem, tá ligado? Tem muito relato, até gente famosa, que acaba perdendo bastante dinheiro com aposta por conta de não ter cabeça para isso. Então, o cara que, quando ele entra dentro de uma casa de aposta, tem que entender que, de duas, uma. Ou tu vai estar tá ali pra se divertir e gastar dinheiro, ou tu vai estar tá ali pra fazer de forma profissional e ganhar dinheiro, ponto. Tem gente que faz pra se divertir, e não tem problema. Às vezes Sim. o cara vai pegar, vai ver um jogo de futebol, ah, quero apostar 100 reais aqui pra ganhar mil. Se perder, foda-se, 100 reais não faz diferença pra tu. Agora, o problema é o cara que entra apostando 100 reais, que tem que pagar a conta de luz, esperando o teu retorno pra pagar a conta de luz. Mano, tu tá errado. Porque a gente tá falando de mercado. Isso deve vale rolar errado. muito. Ah, rola. Pô, rola, infelizmente rola. E por isso que eu faço um trabalho muito forte de conscientização dessa parada. E, tipo assim, de focar os caras. Desde quando eu comecei a gravar conteúdo pra internet, todos os dias, eu tenho um drive guardado, né? Porque tem muita gente que fala, ah, pô, Tito tá vendendo a, a ilusão pra galera, o caralho e tal. Eu tenho um drive guardado de todos os meses, desde quando eu comecei a gravar conteúdo pra internet, de todos os meses eu falar pros caras a respeito de responsabilidade com o mercado. Dele fazer isso daqui de uma forma profissional, dele fazer isso aqui de uma forma séria. Dele entender que, tipo, se tu tá ali para se divertir, irmão, tu pode se divertir, não tem problema tu pegar ali, às vezes, 10 reais pra tentar transformar em mil. O problema é se esses 10 reais vai fazer falta pra tu. Eu viesse 10 reais ali, às vezes é pra tu comprar uma parada pra, pra tua família comer no outro dia. Então, tipo, se o cara quer fazer pra, pra investimento, pra crescer de uma forma profissional, ele tem que ter a cabeça pra isso, que isso daí é de boa, pô. cara, o cara então, vai crescer com o tempo. Então, um, cara, um moleque que tá assistindo esse podcast, um moleque, uma menina, um cara, foda-se a idade, qualquer uma, hum. ele fala assim. de 18, assim, mó de 18, é. não tem que ser. É, então, Sim. tipo, no 18 a uhum. 60. Ele fala assim, mano, caralho, eu quero. eu quero ganhar um dinheiro nessa porra. Ele consegue? Consegue. Se ele seguir uns passos, se ele Sim. realmente... Ter uma cabeça e etc. Sim, mas o cara tem que ter a, a visão do seguinte: tu não vai ficar rico do dia pra noite, primeiro ponto. O problema é das pessoas que elas entram querendo ficar rico do dia pra noite. Em qualquer profissão, qualquer em qualquer profissão, coisa. Mano, qualquer coisa. Tipo assim, o cara botou 100 reais, pum, vai começar ali com 100 reais. Cara, tu vai trabalhando aos poucos e desses teus 100 reais, tu não pode apostar 70, 80, pô. Sabe por quê? Porque se tu tomar prejuízo em dois jogos, tu já quebrou tua banca. Tu vai fazer o quê? Se tu não tem mais dinheiro para depositar. Então se tu botou 100 reais, tu vai começar aos poucos. Vai apostar ali dois, três reais. Pô, tio mas aí demora muito para ganhar dinheiro. Beleza. Toda vez que tu tiver ganhando dinheiro, tu vai poder fazer uma aposta mais arriscada. Que é, às vezes uma cotação, às vezes, te paga 10. Então vamos supor, o cara foi lá e botou 100 reais dentro da casa, beleza? Botou 100 reais dentro da casa de aposta. Aí num dia, ele foi, trabalhou, fez uma aposta, outra aposta, ele fez 7 reais de lucro. Pega 2 reais, faz uma aposta mais arriscada pra tu tentar ganhar 30 reais. Se tu perdeu, beleza, tu ganhou 5 reais de lucro naquele dia, então. Tu vai fechar teu celular, tu vai fazer outra coisa, tu vai ver a Netflix, tu vai curtir, vai fazer outra parada. E com o passar do tempo, mais pra frente, tu vai poder fazer um novo depósito, tu vai poder crescer mais o teu capital, até chegar a um ponto de que tu consiga realmente viver daquilo ali. E não tu entrar naquela ali de cabeça falando, caraca, eu vou ficar rico não sei que. Não, cara, vai aos poucos, vai fazendo a disciplina. Vai, de, pô, de pouquinho em pouquinho. Vai de grão em grão. Cara, de grão em grão, não tem jeito. Vai crescer, mano. Não tem jeito. Encheu, hein? <laughs> ah, isso aí enche, ó. Papinho. <laughs> ó, deixa eu falar. Uma parada que rolou, você que é os caras da, o cara da informação privilegiada. Rolou uma dúvida, um questionamento de que, mano, jogadores estavam aliados com casas de apostas. Tipo, uhum. você vendo os caras colocando a bola para escanteio não nos lances nada a ver, uns bagulho que erras, você fala, aí mano, tá estranho isso aí. Começaram a desconfiar. Uhum. Qual, qual que foi essas ideias realmente se tava rolando esse boato mesmo mãe então o que acontece essa parada já existe já desde antigamente desde essa época eu falei do Real Madrid do, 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 do Milan né Sim. teve uma época que, o, que, o, que a Juventus ela foi rebaixada do campeonato italiano por conta de manipulação de resultado 2000, é, 2005 2006 se eu não me engano caralho só que tipo assim recente pô. é só que isso daí dá uma merda do caralho né e tipo, pode dar cadeia, pode dar um problema muito sério porque é crime, né? Óbvio. Então, na prática, é uma parada que é muito arriscada. Só que vira mais acontece nessas paradas mesmo. Não tem jeito, cara, o ser humano ele tá ali e cara, qualquer área da vida vai ter corrupção. Isso é uma parada que não Ou tem eu como é de fugir. Um, um né? amigo jogador ia falar, irmão, nos 28 do segundo <laughs> tempo, dá um carrinho no Zé Buceta aí, mano. Por favor, pra, pra Vai ser expulso, né? Vai ser expulso. Né? Porque, é, é foda. Sempre faz isso É, tipo assim, tu vai ter isso em mente, só que, tipo, é contra a regra, tá ligado? É, é crime. Isso aí é uma mas parada só ia que ia ele É ele, <laughs> É, beleza. Se ninguém descobrir, tá tranquilo pra tu. Não, eu vi. Por foda se você chegar semana que vem, tá só o não apresentando podcast. Ele faz como? Da hora? Aí, é maneirinho, né? Você <laughs> ia me tirar de lá, mano. Hã? Não ia me tirar, pagar minha, minha. Fiança? É isso. Será? É, não. Não? Ia sim. Ah, obrigado. E aí também, é. É? Ia ser muito foda tirar o músculo da cadeia no outro Pô, dia tá... ia aqui dando rainho. Um ia relato. dar conteúdo, vai dar um marketing maneiro abenado. também. Caralho, falei com o meu mano pra dar o carrinho lá. Não, falei. eu perdi disso porque eu, eu vi. Você comentando assim, que uhum. tipo, mano, até Interpol ficou de olho Sim. nessa parada, foi mesmo? Então, é, mano... mas, mas é, cara, porque tipo assim, mas é, por que que acontece? Isso acontece muito em divisões inferiores, principalmente. Aqui no Brasil, vamos supor, chega ali um zagueiro, mano, o zagueiro do Flamengo ganha muito mais do que um, um camisa 10 de um time da segunda divisão, de, sei lá, do Ceará. Isso aí é, é óbvio. Aí chega ali às vezes pra um zagueiro do Ceará, de uma segunda divisão. Mano, se tu jogar cinco bolas para escanteio eu te dou 10 mil. Cara, às vezes tá com o salário atrasado três meses. Cinco meses, porque o clube não consegue pagar. Aí chega pra um zagueiro, vai lá, pô, corrompe o cara, não tem jeito. Infelizmente, né? E aí o cara vai lá e aceita, e acontece isso algumas vezes. Só que, é o que eu te falei, é uma parada que dá uma merda do caralho. Né? O, o jogador ele se expõe muito ao risco, Pronto, a ponto de perder a carreira dele e a ponto de arrumar um problema ah, ainda, muito pô, perigoso. Tanto para ele quanto para o clube, tá ligado? Que foi o que aconteceu com a Juventus, falei. Cara, que merda. Isso aí deve, ah, deve ser. Hein? Mas ó. Mas nesse 2020, quando foi que você começou a, a pensar como empresa, a pensar como lucrar mais uma coisa, você uhum. ali sozinho, no celular, ali no computador, sei lá, postando, fazendo dinheiro legal, mas até o momento que você falou, porra, eu acho que se eu tiver mais pessoas... P pesquisando mais pessoas junto comigo, eu vou ganhar muito mais. Quando foi esse momento? Isso aí, 2020. 2020 eu comecei a fazer isso. Quando eu comecei a crescer a minha equipe, eu falei assim, cara, se eu começar a investir num cara aqui para me ajudar numa análise, se eu começar a investir num cara aqui para poder me auxiliar, eu acho que vai dar resultado maneiro. E aí o que comecei a fazer. No final de 2019, eu montei um curso que eu explicava o cara como é que ele podia realizar a aposta. E aí, isso começou a viralizar, começou a crescer, o cara começou a. Muita gente começou a estudar, começou a entender de uma forma profissional como que fazia aquela parada ali, e aquilo ali começou a ter muito resultado. E aí, com o passar do tempo, eu fomentando cada vez mais a minha equipe, e o que eu comecei a fazer? Eu comecei a dar dicas pra galera. Então eu cobrava às vezes um valor ali mensal e dava dicas pra galera pro cara apostar, entendeu? Mas, mano, a aposta, principalmente a esportiva, ela é tão abrangente assim que você vai ver, tem como você apostar aí a diferença de gol, resultado, uhum. eu não sabia que era disso, cara. Pra mim era tipo resultado. Gol, vitória, é, é... derrota. Aí, não, não descobri isso agora, mas, tipo, um tempo atrás eu falei, nossa, então aposta, tipo, escanteio, Sim. sei lá o que. Eu falei, ah, não sabia. Tu mano. Pode apostar em cartão amarelo, pode apostar em impedimento. Tipo assim, você já postou uma parada nada a ver e foi? Já, já tipo alguma coisa? Um... Tipo o quê, assim? Mais ah, imprevisível? O mais imprevisível todo foi no discurso da rainha da Dinamarca. Não, isso aí, aí, Do que aí, porra. Você é de apostar no discurso? Tem, pô, tem, tem tudo cara, pra tu apostar. Ela vai falar fica. 12 palavras, como tem, assim? Tem BBB, pô. BBB, tu pode postar quem que vai ser eliminado. Ah, não, beleza, isso aí. Entendeu? Mas qual que, como que é que aposta num discurso? É, todo, final do ano, todo final do ano tem o um discurso da rainha ela da Dinamarca. Ela vai terminar com um bom à noite. É, todo Porra. final do ano tem o um discurso da rainha da Dinamarca. E aí as casas de apostas, elas abrem, o que, que ela vai falar durante esse discurso? Vamos supor. Ah, mano, se é nesse ano é, Se nesse ano ela vai falar a palavra, sei lá, felicidade. Vai tomar noco. Tá pô. pagando de 2,40. Se vai falar a palavra coronavírus, por exemplo. A gente ganhou dinheiro nisso. que a gente gostou que ela ia falar a palavra corona. 2019, se não me engano. E aí, ela falou para 2020, quer dizer, quando teve a pandemia, né? Aí ela foi e falou a palavra corona. E a gente ganhou dinheiro. Só que, tipo assim, tinha várias opções: tinha Covid-19. Só é, Covid. Covid. tinha pandemia. Tinha, sei lá, esse ano tinha Pelé. Galera, tem muita gente que apostou que ela ia falar a palavra Pelé no discurso, tá ligado? Ela não falou não Pelé. Não falou. Filha da puta. Você apostou alguma coisa? Não, esse eu não apostei nada. É porque naquela vez tinha um moleque que tava estudando, os caras pegaram o discurso dela dos últimos cinco anos, tá ligado? E aí começou a estudar qual que era a probabilidade dela falar aquela palavra ali. Cara, é esses caras não, cara. não tem o que fazer, velho. Tem que tudo, velho. Tem tudo, aposto pra tudo, filho. Que da hora. Isso é muito maneiro. Só outro... que em futebol, tipo assim, futebol, tu tem muita opção. Por exemplo, um impedimento, por exemplo, finalização, lateral, tu pode apostar. Então tem muita coisa que tu pode apostar. Lesão. Lesão. Lesão, às vezes tem, mas tipo, só uma parada muito específica. Por exemplo, Copa do Mundo. Ah, que Fulano vai se lesionar durante os três primeiros jogos. É mais uma aposta recreativa, isso também, né? Porque aí já conta um pouco mais com a sorte do que com, com Desculpa, a estatística botar, é, e tal. É, com a estatística Vou, e os números, você, tá nesse, você nessa caminhada 2020 ali, que você tava crescendo, vendendo curso. O seu ciclo social era os mano igual você, mano, que apostava, Você, no seu tempo livre, você ficava conversando. É, você porque isso é um papo incomum, né? Sim. Não, hoje. Hoje já, não. Hoje eu é imagino. Não, hoje é é é Mas você, não, é é você imagino, conheceu vou, lá atrás. É, imagino é. você no churrasco falando ó, ódio, sei lá. 12 Aí os mano, ó, mano, o <laughs> que você que tá falando Cala aí? Cala a boca, teu merda, tô, mano. Aposta não, isso aí não. É, isso é tipo assim, antigamente. Quando eu comecei a apostar, os meus amigos também começaram, entendeu? Então, tipo, eu trouxe alguns comigo ali. Então, os meus amigos que estavam no meu redor eles já apostaram. bem desde também? Desde 2013. Cara, tem uns que focaram e hoje ganham um dinheiro maneiro, tem outros que não querem, tá. tá ligado? É que isso daí depende muito do objetivo do cara, tá ligado? Sim. E tem uma palavra que, que eu sempre falo que é o seguinte: santo de casa não faz milagre, tá ligado? Essa frase é muito forte, né? Ah, por quê? É, porque, tipo assim, eu posso falar pros caras, mano, só tu fazer isso, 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 isso. e fala assim: tio, tio, não quero ficar melhorado com essa porra, não. Eu quero só ganhar o dinheirinho aqui pra pagar, porra, conta no final do mês. Eu quero só para tomar uma cerveja. Eu demorei muito tempo pra entender isso, tá ligado? Que tipo assim, nem todo mundo tinha a visão de querer ficar rico com o mercado autinho. E tá igual tudo otinha. bem, né? E tá tudo bem, mano, cada um tem seu objetivo. Então, tem muita gente que esquece o, o significado da palavra sucesso, tá ligado? Às vezes o que é sucesso para tu, não necessariamente vai ser o que é sucesso para mim. Não necessariamente vai ser o que é sucesso para tu, tá ligado? Às vezes sucesso é o cara, mano, sucesso é o cara ser bem-sucedido e ser feliz no que ele tá fazendo. E ponto, pô. O cara não necessariamente precisa ter dinheiro pra caralho, ser, ser milionário, famoso, homem, andar no tipo... carro do ano. Uhum. Tipo assim, pra mim. É, mítico, acorda, caralho, se foder, mano. Não, pra. <laughs> Eu sou foda, viado. pra tudo. É o, é o que significa o que é sucesso pra você, o que te faz feliz, tá ligado? Sucesso é, é fama, é... é dinheiro, é mulher, é. gostosa. Né? Que se for a turma. Se né? né? ah, ah, né? se, seja responsável. Tapa na cabeça da mãe. É, é mas, mas é, eu perguntei por causa disso mesmo, porque eu acho que você deve ter ficado um momento na sua vida, a gente tem um amigo que trabalha com outra internado, coisa também. Internado, internado. Que quanto mais eu, a gente vai vendo que ele tá ganhando dinheiro, e, e é tipo matemática, é uhum. cálculos, então tipo assim, mano... Ele o é cara que trabalha com com isso. Com o trader da Bolsa de Valores? É. é. O cara que uhum. trabalha com isso, ele sabe que tendo matemática, ele consegue mais. O cara fica maluco. <laughs> só fica falando disso. Sim. E quer mais, e quer mais, e quer mais. Você. É nessa pegada também? Então, hoje eu já tenho um pouco mais de noção em relação a parada, né? Porque às vezes eu era assim um tempo atrás, só que tipo assim, às vezes eu tô num ambiente que, mano, não tem nada a ver, pô. Tu tem que ter outro assunto, não tem jeito, pô. É uma parada que tu tem que ter um pouco de noção ali pra tu conseguir se relacionar com a pessoa, né? Ah, eu só já que... vi ele dando aula de trader pra mim, né? No eu... meio do rolê. Então, tipo, eu falo, caralho, viado, vamos. Vamos, furar, vamos fazer outra é? coisa, para com essa Popo porra furar. de falar de dinheiro, de sei lá o quê. É não, foda. A, a minha esposa, ela sofreu comigo nesse, quando a gente começou a, a namorar, porque eu... ah, Deve ser um inferno a sua casa. É, mano. Esse, Você tem quantos é... TV? Não, hoje eu acho tranquilo, porque hoje, hoje eu, tipo assim, eu consigo administrar muito bem porque eu tenho uma equipe hoje muito grande, entendeu? Mas antigamente, mano, era duas horas da manhã, eu tava assistindo um campeonato mexicano e ela querendo. Ah, né? De qual divisão? Sorry. Pô, primeira divisão, segunda divisão, era isso, pô. Você ver de x passou para x perito e. Ir. E ela <laughs> assistindo comigo, tá? Ela assistiu comigo. Leão e Tigres, Atlas contra Tijuana. Ela adorava, ela, né, irmão? Ela adorava. <laughs> ela acreditou no longo prazo, Esse aqui é bom, né? Hoje é, tá junto, tá é bom. Ela tava com você nessa caminhada também desde o comecinho ali, do... Sim, desde o começo. Que foda, Não, ela, mano. Porque, tipo assim, eu conheci ela em 2018, né? É 2018. E mas quando você falou pra ela. Porque foi um lá... pouquinho antes de eu começar a ter resultado, de verdade. Eu vi, você no frio pra lembrar o ano. Era é, é 2018. 2018. <laughs> mas quando você falou pra ela, ó, oh, minha vida é isso, eu sou assim, ela. Eu sou maluco. Ela botou fé, ela falou, mano, você é doidinho, mas eu vou com você, não boto muita fé nisso. Ela falou: vambora nessa palavra. Não, porra, ela ficava eu. tipo assim, ela não entendia muito como é que funcionava, só que, tipo, a gente veio da mesma cidade, né? De São Jorge Meriti. E nessa época, ela ganhava mais que eu. Tipo, ela tinha um negocinho dela próprio lá, tivesse, sei lá, cinco pau, e eu gastava a porra toda que eu ganhava, e que se foda. Ela não te dirigia. achava maluco? Achava. Achava meio maluco, Deve mas... Achar acreditou, né? Acreditou. Ah, não... Espero que ela não tenha se arrependido, né? Ah. Casamento que a gente fez. Não, eu vi se vocês, ela... mó bonitinho. E ela não se arrependeu, aí é brincadeira. Né? Falaram que... Esse... Eu, não, eu não vi. Falaram que o seu casamento foi, assim, uma coisa... Ah, foi pico. Foi não, o primeiro que o homem casou de camisa de time. Ai, foi pica, né? Eu sempre tive, toda não, de meu time, meu. todo mundo, sabe de cada Todo mundo tem o um assim. sonho de, ah, no meu casamento eu vou estar tá, tal e sempre no casamento o cara Como tá que todo vai ser o seu casamento, Richo? Não vai ter, <laughs> mano. Não vai ter. Não? <laughs> Como vai ser o seu? Hã? Eu não me vejo numa. Fecha o olho. Imagina. Mas tu fala isso agora, cara. Tu fala isso imagina agora. Imagina, você deve igreja. Eu já igreja. casei duas vezes, mas não na igreja. Mas eu você não. Você me... na igreja esperando ela. Caralho. Ela minha. Ai, mãe, que tocou teu coração tá nos últimos tá meses. Ela tá vindo com o pai tá dela. Tá que mexeu tá contigo. Não, o pai dela morreu. Que tá vindo com o irmão. Que isso, cara? É a vida, família, irmão. Caralho. Caralho. tá vindo com o irmão dela. Caralho, tá vindo com o irmão dela. Tá chegando que no que momento feliz. Nossa. Onde separa os <laughs> homens dos garotos. Finalmente eu vou <laughs> ser Lado. Pão, pão. Me... Pão, pão, pão. <laughs> Tô doido pra casar. Quer dizer, é Mas a festa, quando me chamam pra casamento, eu falo, mano, eu não vou, mas pra festa eu vou. Tá, mas a festa Filha é da puta. É, é melhor não ir cerimônia, mano. Tem que ir na <laughs> cerimônia, caralho. Não, eu sou quero amigo se Depois da cerimônia, é verdade. Né? Eu sou quero amigo que se Você vai beber, né, pai. vai tá no momento ruim, tem tá que ir no momento bom, pô, tá maluco? <laughs> tá certo, mas mano. Mas falaram que essa festa foi. Tocou o Jorge. Benjor. Beijar. Não, quem foi que fechou lá? Pô, tem uns carinhas maneiro aí. Mumuzinho foi. <laughs> o Marcelo Falcão, que a gente era muito fã do Rapa. Co quando a gente se conheceu, a primeira conexão que a gente teve foi o Rapa, tá ligado? Que foda isso. Isso é mano. muito maneiro. Nossa. E aí, porra, a parada que é muito pica. Quando a gente se conheceu, ela se a gente se conheceu porque ela viu um vídeo meu no YouTube que tocava a música do Rapa, tá ligado? A gente se conheceu nessa empresa de turismo que eu falei. Valeu! E a aí, pena. aí, era uma música que. <laughs> não e não lembro qual que era a música, acho que na, era. Na, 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 não, acho que era. Oh, na, acho que era Anjos, se não yes, me engano. Auto-reverso, não lembro. É rio, Só sei né? que ela ouviu ah, a música, ela falou, assim, ela falou assim: pô, caralho, é, ele é fã do Rapa também, tá? não sei o que, ele era ela é amiga da minha irmã, né? E aí ela foi e achou maneiro. Caralho, o Rapa te dela, ajudou né? então. É. Porra. Aí Você eu... contou isso, pô, Marcelo? Contei, pô, tá maluco, eu chorei muito quando, quando eu conheci ele pessoalmente. Porque eu falo, a gente, desde o início do nosso relacionamento, a gente falava, não, nosso casamento vai ter que ter o rabo, vai, vai ter que ter Marcelo Falcão, vai ter que ter Marcelo Falcão, porra. E aí quando a gente começou a planejar o casamento, eu falei, não, o Falcão tem que cantar. Porra, moleque, mas todo mundo fala. Todos os meus amigos, todo mundo fala, que nunca me viu tão feliz igual naquele dia ali, pô. E ah, que... Que da hora. E olha que era o casamento, ah, hein? É, e olha que que era hora. o casamento. Meu. Moleque, no show, no show do Falcão, moleque, todo mundo falando que, mano, tu, tu tava. Tinha que parecer que tu tava em Nárnia, pô. Tu pulava, tu cantava todas as músicas, tu. Caralho! Ah, velho, teu dia, mano, tua mulher. Porra, tá maluco, isso aí foi muito louco. Foi muito não, louco. da hora. Da hora Mas, tipo mesmo. assim, eu, eu fiquei um pouco receoso. Da porque... hora, né, não, <laughs> não, não. Vai chegar até a hora, tá? Vai chegar vai, até a hora. já mano. tentei vai. duas vezes essa vez. E você? O que, que não, tem? O Hat Trick, tá vindo, pai? O que, que, Terceirinha, que tem? terceira, né? Terceira que tem que, terceira, vai, tem né? que ter. Pelo menos uma vez tentar de novo, pô. Tu acha que tu não vai casar, não? Eu vou. Nunca? vou. Eu vou. Quando? Ah. É maneiro, eu pensei que tu ia falar que não. Deus, Deus proverá. Deus, Deus proverá. <laughs> Algum momento, né? Se rolar... Te amo, <laughs> amor. Você sabe eu... disso. É porque casar é foda. Casar já é um passo é. a mais do namorar. Sim. Então... Mas quem sabe um dia... Ah, mas se eu casar com a menina, eu vou ver se ela é fã, sei lá, do Caju e Castanha. É. <laughs> sei lá. <laughs> sei lá. É pegar... Por quê? Ah, porque fica é, mais barato, né? É, do jeito que tu tá, tu pode botar até a Beyoncé pra cantar, filho. Já pensou, irmão, no meu casamento? Caralho. Eu falava pra ela, que eu falei pra ela assim, ó. Não, a Beyoncé vai estar também, que ela foi na Beyoncé. Quando eu fui ver o cachê da Beyoncé, é brincadeira, pô. Tu viu o show agora? 25 milhões... Foi... Que isso? De ah, dólares, tu não tem tá? não, pai? De dólar, tá? 25 milhões de dólar? Ué, que? aqui. Ela tava, parece que com 90, 90 milhões de... Que isso, mano? Traje dela, de diamante, de x e os caralho. Mano, isso é um absurdo. Pô. É conseguir... Imagina 90 milhões de Já é conseguiu andar? Usar... É, com 90 milhões no teu corpo? Ele já anda com muita coisa pesada. É. É. Irmão, tem uma coisa que vale muito mais que isso. O meu coração. cara E a minha é... cabeça. Mas que merda foi essa? Não entendi também, não. <laughs> o meu coração é bom e a minha cabeça faz eu ter ideias que valem mais do que esse dinheiro aí. Hum. entendeu? Reflexivo, né? É, é que eu não entendeu? tinha o que falar, porque eu não, <laughs> <eu> não <laughs> ele eu vou, inventou a Não vou chegar perto da Beyoncé mano. Não, pô, não tem como, imagina O tem, tempo. Depende do que a gente vai fazer com esse podcast aqui nos próximos anos, né? Sei lá, lavar dinheiro, começar um louco. é tão louco. A gente vai, não sei quem, tem que fazer alguma coisa para é? chegar. Lá. Ah, Será eu, que dá? Não então, fazer uma alavancagem com nós, pai? tu pensa em fazer alguma parada tipo assim, tão grande a ponto de caralho. Eu penso, Sim. eu penso, mundial com o Eu penso match. que o eu quero que pode para virir um bagulho muito foda uma ah, já é foda igual não mas não, um bagulho porra. muito foda ao ponto de ser tipo um canal de streaming igual o Netflix é tá ligado se ligar aqui no YouTube ou sei lá se o YouTube lá para frente na né, gente não tiver mais no YouTube virar uma parada nossa mano você vai ligar lá tá hora tá passando tal coisa ou tem lá no nosso catálogo igual vários um, bagulhos um canal de televisão mesmo tá vários ah. projetos Ô, é, mas eu também tenho vontade de, de, de tipo no futuro, fazer. É, tipo, temporadas do pod, o podcast, né? Que a gente vai ter vários programas. Mas, tipo, uma semana com os rappers lá da gringa. Uma, ah, oh, é pica? É, nem que a gente chega com, pagando alguns. Ou o tio é um cara que sempre quando me trombou, falou: vocês vão falar com esses caras aí. Eu é. tenho muita vontade. Pô, oh, tá mano, maluca? Mano, eu eu vejo que vocês muito um... maior que vocês são. Vocês já são um gigantes, mas, cara, eu consigo ver você. que vocês trabalham com isso aqui com muita móvia. Muito, mano. É muito amor, velho. É, Eu vejo a forma que vocês falam, tá lembro, ligado? Da, da parada. É muito pica, velho. Mas isso é uma parada que, tipo assim, que é o melhor investimento que vocês fazem na vida de vocês. Se, independente se não desse dinheiro nenhum. Mano, se, quantos podcast tem aqui? Aqui? Quando já teve? Quantos, quantos episódios já teve? Hoje é o 549? 549. 549. Tu já parou pra refletir que tu conversou com 549 pessoas diferentes. Algumas foram repetidas, né? Vamos botar não, mais de 500. Mais de 500, porque às vezes vem duplas. É, é. então vamos botar aí. Mais de, tu conversou com mais de 500 pessoas diferentes e o papo que vocês têm é um papo que, tipo assim, agrega pra vida de vocês de diversas formas diferentes. Muito. Tem alguma coisa que eu vou falar aqui que não vai fazer sentido nenhum para vocês, mas tem alguma coisa que vai tocar no teu coração e falar assim, caralho, não refleti sobre essa porra. Eu sinto que em todas eu, eu consigo absorver tudo, mano. Sim. tudo. Mano, mas, mas não, Mais eu não Mas com João mesmo assim. É, não, o que eu tô querendo dizer é o seguinte, tipo assim, vai ter coisas que tu vai absorver não, e tu vai aplicar vou... pra tua vida. Mas eu falo absorver uh -huh. até pra mim, vai, tá ligado? Até tipo assim, erros que você infelizmente acabou cometendo, eu falo assim, caramba, Sim. lembro de uma situação parecida que o Tio Titi me contou. Sabe, tipo. Mano, isso é mano, muito foda, tá maluco é, E é muito foda, às vezes. Isso agrega eu, muito pra eu, mim. Eu, eu mano, tô... isso aí é o maior investimento que vocês fazem, cara. Porque, tipo assim, vocês aprendem com 500. Vocês aprenderam com o um erro de 500 pessoas diferentes, pô. Desde o Mano Brown e com o Lula, desde o. Então, Adriano Imperador, isso. velho. E, e gente isso que. É muito louco. Que é empresário, gente que já teve em cárcere que já ficou preso gente que sei lá aconteceu diversas coisas com diversas tipo várias idades várias... Que já passou a vez por uma polêmica porra. tá ligado sim não mano às vezes é eu, eu já me peguei às vezes pensando refletindo ou tomando algumas atitudes ou esperando para tomar algumas atitudes que eu jamais faria mas eu aprendi aqui uhum. conversando vendo exemplos porra, às vezes a gente tá conversando com os cara mais brabo é, na carreira, na, é, tipo, no mundo dele ele é o mais brabo, por exemplo, no seu mundo você é muito brabo, aí vem outra manhã. A Thais Araújo, muito uhum. braba essa mina. Então certo, tipo... é, e é uma parada tipo assim, a Thais Araújo é uma parada totalmente diferente. Só que ela vai ter uma história que ela vai te contar aqui a respeito da carreira dela, a respeito da vida dela. Que, tipo assim, eu faria sentido pra tu de alguma forma. E todo mundo tem algo em comum, mano. Pô, isso é muito bizarro. Todo mundo. Tá maluco. Então eu acho que dá pra conversar com todas as pessoas, tá ligado? Eu acho muito foda, muito foda mesmo. Você é, tá esses 500 episódios eu acho que. E é muito foda o que você tá fazendo, mano. De, de, de quê? Não, porra, você tem a minha idade, 26 anos. Sim. Porra, tu, querendo ou não. Tá fazendo. Óbvio, né? Tem muita gente que te ajuda, mas você começou ali sozinho, foi, sabe, se equipando, tá ligado? E, tipo, foi pra Copa do Mundo. Bate... A gente já vai falar disso. Foi pra Copa do Mundo, foi pra vários eventos que você sempre sonhou. Tipo, você, praticamente aquele seu sonho de moleque todo, você re realizou Sim. já. Agora é... é os seus novos sonhos já. Sim, tem que renovar, mano. Não tem jeito, tá ligado? Isso é muito louco. Você é novo, mano. Sim, a gente é, é novo. O Bitcoin tem 32, teve sua idade, 26, tá ligado? Todo mundo aqui, você é, olha aqui, é, todo mundo é novo, novo. mano. Você é da é né? maioria do público também, pô. Isso é uma então, isso forte, que é né? foda, porque eu, eu sinto que esse é nosso papo às vezes pode inspirar um moleque, uma mina, que vai, tipo, daqui a pouco falar assim: mano, eu lembro desse papo aí. Aí eu fui atrás, corri atrás e tá. E daqui. sabe qual é a parada que eu acho mais foda ainda? Que, tipo assim, até pra galera de casa, que, mano, nunca é tarde pra tu começar, tá ligado? Tem sabe muita gente que, que tem, pensa isso, mano. mano? Tem muito como reflexão, porque às vezes o cara compara, tipo assim, caralho. Então, beleza, o tio tem 26 anos, mas, pô, já tô aqui com 35. Caralho, irmão, tu tem 35, tua vida vai durar até 80, até, porra, 100 anos. Que tu vai, quantos anos que tu vai viver? Tu não sabe, mano. Com 35, 2, 3 anos, tu pode mudar tua vida, pô. E eu acho tá que o legal dessa conversa é que a gente tá tendo é que também as pessoas podem ver que há outras maneiras de fazer dinheiro, mano. Uhum. Porque a gente culturalmente já é empregado, que, tipo assim, mano, a gente tem que fazer escolinha, fazer faculdade, ficar aqueles quatro anos pele... né? se fudendo lá pra ir depois ver se tem um emprego. Com essas profissões que estão aparecendo agora, a galera vai aprendendo e vai vendo que, tipo, caralho, eu consigo fazer dinheiro de outras formas também, mano. Ah, isso é muito Então bonito, se liga, tá? porra, vai então fazer mal. dinheiro. Fazer oh. dinheiro é o que? A. É. Moleque, fazer dinheiro é uma parada que, tipo assim, só depende de tu. A partir do momento que tu quiser, tu botar a mão na massa aqui, vai, ter muita possibilidade de tu ganhar dinheiro na internet hoje, véio. Internet na vida em si, tá ligado? Pô, oh, o TikTok tá vindo aí, rapaziada. Tem muita gente ganhando dinheiro com o TikTok agora, viu? Se vira. Ô, oh, Chute, oh, quantos jogos teve na Copa? 64, pai. Você foi em quantos? 64. Caraca, isso é é muito... A gente trombou lá algumas época. vezes, você tava quase morrendo, Porra, mano. Porra, tá maluco, filho. E, mano, um dia bacão. que eu te trombei, você tava com uma, uma, assim, tipo, com a cara, tipo, mano, muito mais. Eu lembro de ter trombado o tilt na fase de grupos. Não, ele maneiro. tava no tamanho. É. E aí eu <laughs> trombei ele, tipo, nas quartas de final. Ele tava, tipo, metade. Eu tava com você, na hora eu vi. A nós falou, oxe, ele emagreceu pra caralho, caralho. É, foi muito louco, pô. Tá maluco. Aí a Copa do Mundo foi muito... Da onde partiu essa vontade de, tipo assim, beleza, ir pra Copa do Mundo, eu entendo você querer uhum. ir, mas fala assim, eu quero assistir todos os jogos. Mano, quando eu, eu sempre tive um, um sonho muito grande de ir pra jogo, jogo de Copa do Mundo. Eu sempre fui muito apaixonado por Copa do Mundo. Um dos maiores motivos de eu ter gostado de futebol era porque, desde pequeno, eu era apaixonado por Copa do Mundo em si. Sério? Sempre tá Co... desde pequeno. Tirando essa última que você foi, qual que foi a mais foda pra você? A mais foda? Cara, acho que foi a Copa do Brasil mesmo, velho. Sério? A Copa foi muito pica, velho. Eu acho que a que eu mais curti foi a 2010, mano. Cara, A da África foi muito da hora. A 2006 também foi muito pica. Foi foda. Mano, a 2006 era só time muito Isso que eu falar. 2006 foi aquela última Copa daquelas lendas, né? Pô, aí que é o Messi Argentina? Totti, Pirlo. Totti, que isso? Tevez, Zidane. Cara, maluco. Era muito brabo, pô. Credo. Mas acho que, tipo assim, cada Copa do Mundo tem tua essência, tá ligado? E aí, tipo, em 2014, eu morava no Brasil, só que, tipo, não tinha condição de ir, de ir na Copa do Mundo. Na verdade, eu vou te falar, eu nem sei se eu tinha condição ou não pra ir na Copa do Mundo, porque essa parada que eu falei, como às vezes é uma parada que parece ser muito distante, que tu vive uma parada, tipo assim, será que tem como eu ir pro um jogo de Copa do Mundo? Às vezes eu nem parei para procurar o preço de ingresso e o caralho, e o ingresso às vezes tava nem tão caro, pô. Tinha ingresso às vezes que eu poderia comprar por 70 reais. Isso aí eu conseguia juntar na época, dar um jeito e arrumar. Só que, tipo assim... Tem ingresso de Copa 70? Na época tinha, pô. 2014. Caralho. E eu não sabia disso. Eu, eu não tinha sempre nem imaginei noção. Que era mais de mil reais. É, eu também. Tá ligado? E eu pensava que tipo, olha, olha na minha cabeça, era muito caro e você tinha que ser sorteado. É isso, mas. Já ouvi falar isso também. É, mas tu tem que ser mesmo, tem que falar no site e tu dá a sorte de conseguir entrar para comprar. Ah, então. Nessa Copa do Mundo, por exemplo, eu consegui ser sorteado para alguns para poder comprar. E aí teve outros que eu tive que dar um jeito, entendeu? Tá. Decidiu. É aí. o eu disse... do 64. Foi em 2018. Que eu queria ir para Copa do Mundo 2018. Não que foi? Foi, foi o que eu falei. Eu tava voltando ao Brasil, trabalhando para o turismo, até tava ganhando dinheiro ali, só que tipo, eu tava investindo no meu negócio, tava crescendo meu capital, tava crescendo minha. Não conta. era a hora, né? É. Até dá. Se eu, quiser, se eu fizesse um esforço e falasse assim, pô, mano, eu vou gastar uma nota aqui e vou. Mas não ia ser muito arriscado? Ia. Eu acredito que se eu cheguei onde eu cheguei foi porque eu priorizei lá, eu abri essa porra é fora também. Tu abri mão de algumas coisas no curto prazo para tu poder conquistar outras no longo prazo, tá ligado? Óbvio. E aí eu abri mão daquela Copa do Mundo ali, só que eu falei, na Copa do Mundo 2022, eu vou amassar. <laughs> e aí quando começou a sair o sorteio do, dos estádios, caralho, eu comecei a ver que um estádio era muito próximo do outro. Eu falei, porra, e, e uma se, cidade só? Porra, falei, cara, Comecei a estudar a logística da parada, comecei a olhar. eu Falei, pô, 64 jogos? Mano, nunca fui numa Copa do Mundo. Na primeira Copa do Mundo, se eu for pra 64 jogos, porra, pra todos os jogos no Omburo, porra, vai ser muito pica. Será que vale a pena? Incrível, né? Falei, mano, isso aqui vai ficar marcado pra na minha vida. Filho. Não tem jeito, eu vou. E aí eu fui lá, comecei a montar, junto com a minha equipe. Falei, ó, vamos montar aqui a estratégia está no não sei o quê. Aí o moleque falou pra mim, cara, tu vai montar a estratégia para tu ir assistir esse jogo, tu vai fazer conta Tu quer documentar essa parada no YouTube? Eu falei, mano, eu quero viver a parada. Eu não quero que vocês fiquem me pedindo pra eu gravar história, gravar Geno vídeo. não quero nada. Mano, eu quero ver a parada. Tu falou assim: vamos fazer o seguinte: vamos pegar alguém, vamos levar que, que entenda de vídeo e que, que te grave. O Kelvin. E aí foi o que a gente chamou o Kelvin. Falei: mil graus. Porra, mil Grau já tem é, cultura de estádio, já tem a rotina, já sabe como é que funciona, vai deixar o conteúdo maneiro. Ele é o melhor que faz é. isso, mano. Falei: mil Grau. Pega... Captação de dedo de estádio. negócio é o seguinte: tu pega a câmera, tu vai documentar a porra toda e a gente vai sentar o dedo. Bora? O mil Grau falou o quê? Não? O maluco falou: vambora, filho. Caralho, mano. E aí foi, pô, não, e, e, da, e da hora que você fez Tudo. isso com, com o meu grau porque ele é um moleque que eu conheço faz muito tempo e mano o que ele é bom nesse lance de captação de imagem de tipo hum. e ele tem um feeling assim absurdo sem sem ter feito nada ter estudado por exemplo assim sim. acho que depois ele deve ter feito alguma coisa mas mano eu, eu vejo ele grava, ele faz vlog de estágio desde 2015 sim é muito tempo, tá ligado? Você é viu seus docu o, o documento que você, que você gravou ali? O que, que você achou das imagens? Pô, pica pra caralho. E olha que a gente nem lançou ainda o que a gente ia lançar, né? Que a gente ia gravar um filme mesmo contando a história. Com muita imagem que a gente nem jogou pro ar ainda, tá ligado? Não, mas. Ia se, ser uma parada muito Isso foca. aí tá com você que você vai, vai soltar algum momento. Vamos, a gente vai fazer. Tá. Já tá organizando. Mas, tipo, pelo que já saiu, tá maluco, pô. Muito pica. Tem muita, muita imagem ali que tu caralho, mano. Tu vê a festa da torcida do Marrocos, por exemplo. Saiu isso o quê no Japão. seu YouTube? É, no YouTube. Ué, tem muita coisa ali que, porra, foi gravado que foi muito foda. Foi muito foda. Tá Caralho, meu irmão, eu acho que o mais difícil seja conseguir comprar o 64 É, e era muito louco. Ingrés. Só tipo assim, e aí chega o ponto, novamente, que eu falei do network. É eu... o. Porra, contato daqui, contato dali e tal, daqui a pouco pum, consegui um, um, uma patrocinadora que dessa uma moral. Patrocinadora do do Equador, da camisa do Equador, falou: "Não, pode ficar tranquilo que o jogo do Equador. Como você tem esse contato com a, um patrocínio do Equador? <laughs> cara, é o network mano, que tu isso, vai isso, cara. Cara, é um contato daqui que, pô, gera outro contato ali, que aí a pessoa gosta e aí a gente começa a relacionar, começa, pô, trocar ideia, aí começa a fazer negócio. Tem que ser oito, velho, é. tem que ser oito. Né? Aí t... <laughs> o que aconteceu? Aí eu eu tenho um amigo meu que ele é peruano. Que ele faz alguns trabalhos junto com, com a Federação Equatoriana. E ele falou pra eles: ó, a gente tá com essa ideia. Que a gente quer ir pros pro 64 jogos. Eu preciso dos jogos do Equador. Porque a gente vai torcer pelo Equador e tal. se consegue arrumar pra gente? Consigo a preço de custo. Falei: puta que pariu perfeito. porque O Equador fazia a estreia da Copa. Então, tipo, só na estreia da Copa a gente ia gastar uma nota de ingresso, pô. E aí, o Equador falou assim: não, fica tranquilo que a gente vai dar um jeito aqui. Os ingressos de vocês, os jogos do Equador, a gente consegue desenrolar. Equador e Catar. É, Equador e Catar. Aí Qual foi... foi o ingresso mais difícil de conseguir? Mais difícil? Cara, teve um ingresso que foi pica de Você arrumar. penou que você falou assim: eu não vou conseguir. Eu acho que foi é, Bélgica e Marrocos. Mano, era o jogo mais importante, do um dos mais importantes da Bélgica, né? E aí, a gente chegando dentro do chegando perto do estádio. O que, que eu tava fazendo? A logística, mano, a logística é muito agressiva. Tinha jogo aí que eu tinha ingresso, tinha jogo que eu tinha que arrumar um ingresso em cima da hora com um cambista. Tinha que dar um jeito. Tinha cambista lá? É, tinha cambista. Revendedores de ingresso, né? Tá. Revendedores de ingresso. Aí, os tipo, amigos. os amigos que tem, que tem os ingressos sobrando. E aí, nesse dia, foi, a gente chegou no estádio, mano, chegou em cima da hora, só que a torcida do Marrocos, mano, a grande maioria do marroquino, porque a cidade estava lotada de marroquino. A grande maioria do marroquino, eles não tinham ingresso. Então eles iam pro porto do estádio pra ver se tinha alguma brecha pra conseguir empurra, entrar. Empurra, que Empurra, eu vi. empurra. O cara. Mano, quando a gente chegou no estádio, mano, mó loucura, policial pra cacete. A gente sem ingresso, o cara, não, você não pode passar dessa área aqui. Comecei a ficar desesperado, suando frio. Comecei a contato, mano. Ver se alguém tem ingresso sobrando aí, comecei a jogar nos grupos e tal. E aí, chegando na porta, a gente foi lá, conseguiu encontrar um cara que tinha conseguido os ingressos com a Federação Marroquina. E aí ele tinha quatro ingressos ali que ele ia conseguir desenrolar. Daqui a pouco, pum, o cara sumiu. Voltou, ué, vocês não falaram nada, agora só tem dois ingressos. E era eu, Kelvin, mais dois amigos, o Vitor e, e esse peruano, o Pablo, né? Que a gente tava fazendo os ct jogos juntos. Certo. E aí, cara, pô, só tenho dois. Falei, mano, pega logo esses dois ingressos, já garante, já a gente vai dar um jeito aqui de arrumar. Aí foi em cima da hora, ele faltando 10 minutos, pô, passou um cara, conseguiu comprar e pum, fomos pro jogo. O cara meteu louco no pô, preço ou não? Não, é, foi tranquilo, não, pô, foi de boa, acho que a gente pagou sei lá, 250 dólares no ingresso. E que, pô, se a gente fosse comprar, eu ia pagar, sei lá, 180, 150. Tá. Ele Foi. valorizou, mas... É, valorizou um pouquinho ali, mas deu uma moral do caralho, porque a gente tava ali em cima da hora já como? Sem ingresso, falei, fudeu. E por que, porque... não sei se você tava falando, que falei no banheiro rapidão, por que que você decidiu, mano, <laughs> fazer isso? Porque na... eu vi a mídia, viralizou pra caralho essa sua ideia e tal, na hora que eu olhei eu falei assim, mano, maluco, mas muito, <laughs> dá da... muito da hora, esse moleque vai viver pra caralho. Mas por que você. Que por que ir pra tanto jogo, você poderia assistir só metade, ou sei lá, porra, porque todos. Eu imagino que teve momentos que foi, foi difícil. Foi, mano. pra caralho. Eu acho, acho que era mais uma realização pessoal mesmo, tá ligado? Tipo assim, caralho, eu fui 64 jogos, eu vivenciei aquele a momento aluno de ponta É a uma ponta. experiência, tá ligado? Tem muita gente que falava o seguinte pra mim, porra, tio, tio, tu não viveu a experiência? Eu irmão, eu vivi de experiência? Não viveu, cara, tá mano. de sacanagem, que é cara, né? Porra, só que a minha experiência foi diferente da tua experiência. A tua experiência foi diferente da experiência do cara que comprou o camarote que ficou lá, tu aqui, ó. Bebendo, porra, um champanhe, assistindo lá, cheio de empresário. Era uma experiência que eu decidi viver. Tinha jogo, tipo assim, que eu assistia, porra, 10 minutos saía do estádio. Porque senão não ia dar tempo. Teve um momento da Copa que era jogos no mesmo horário, né? Então, tipo, enquanto tava tendo um jogo num estádio, tava tendo um jogo em outro. E aí, então, eu tinha que assistir o primeiro tempo em um, o segundo tempo em outro. Então tinha jogo que eu assistia tipo 10, 15 minutos que, pô, não valia a pena ficar ali. Porque o outro jogo era muito mais pica e ia ser muito mais maneiro, tá ligado? o que eu achava muito foda era você apostando enquanto tava assistindo. É, mano. É, é, é. E postando, <laughs> e ganhando dinheiro. E você é, fez é tudo... muito. Você fez muito dinheiro. Pelo que eu só Sim. acompanho ali você postando, você fez muito dinheiro na Copa, né? Sim, pô, eu cê, muito. Cê, mais, é, isso que eu ia te perguntar. Você gastou mais pra ou, ir? Ou ganhou mais? Vamos dizer assim. É, lucro? Como que foi? Essa o que situação? você lucrou, pagou a viagem? Na Copa do Mundo em si, pagou a grande parte. Que ótimo. É, a grande parte. O que eu lucrei na Copa do Mundo em si. Aí eu lucrei um mês antes, um mês depois também, já pagou a Copa toda, entendeu? Mas na Copa do Mundo em si, pagou o grande parte da parada. É porque também. É porque, sim, eu gastei muito, né, velho? Então vamos lá aí. E... se for botar na ponta do lápis, eu, eu paguei. Era todos os meus ingressos. Todos os ingressos do Mil Grau, por exemplo. Sim. Então, tipo. Cara, era o meu investimento dobro, tá ligado? E aí, tipo, mais o. Casa, vou algo. É, você passado, que é homem das estatísticas, das probabilidades. Você apostou no Brasil para campeão da Copa? Postei, postei. Botei um dinheiro no Brasil campeão da Copa. Tava confiante para cacete que o Brasil ia ganhar essa Copa. Também, tá viado. Tava cara. muito confiante. Pô. Cara, o Brasil perdeu por um detalhe, né? faz parte, mas o Brasil perdeu por um detalhe, tipo assim, que dava para ter chegado, tá ligado? Ali, ah, Brasil e tinha, Croácia. Era muito bom, velho. Tinha um dinheirinho na Croácia também? Não, ali não. Cara, eu não imaginava que a Croácia ia conseguir passar do Brasil, não. Não imaginava, eu imaginava que o Brasil ia conseguir ver aquele jogo fácil. Acho que o que falei. É pra mim, eu também falei, eu falei que ia é, ser futebol. fácil, mano. Eu falei, eu Aí acho é? que ia ser fácil. Cara, ali foi um momento muito triste. É, mano. foi tenso. Como então... eu tava lá, foi um dos momentos muito tristes. Eu senti, tipo. Sente um vazio, né, do é. coração, tá ligado? O jogador chorando na minha frente, assim. A, a, gente, a, gente, tava a gente tava na área das famílias, tá ligado? É, as famílias Tão chorando família de todo mundo chorando de verdade, meu irmão. O jogador o chorando, nós chorando. A equipe eu tinha um Natanzinho aqui atrás chorando de gritar. o Caralho, que tristeza. É pesado mesmo. Mano. Mas é uma parada que, tipo assim, eu não chorei. Tipo assim, eu, eu, eu choro muito fácil com essa questão de emoção, por isso com o futebol. Só que quando eu vi a, a Manuela, que é a menteada, filha da, da minha esposa, né, chorando, tipo assim, porra, ela igual uma filha. Quando eu vi ela chorando pra caralho, mano, Trish. se derrubando, eu falei, cara, não aguentei. Aí quando eu comecei a chorar um e pouco. E quando foi que você se emocionou mais, assim, com o futebol? Na Copa? Não, na sua vida mesmo. Porra, teve muitos jogos, velho. Pô, tá maluco. Cara, teve muito menos, porque, tipo assim, eu sou muito apaixonado por futebol. Então, tipo, hoje, pelo fato de eu ter hoje uma condição, que eu consigo viajar, consigo, porra, muita vivenciar, coisa. tipo assim, por exemplo, na Copa do Mundo, mano, eu acho que. Eu perguntei na Copa porque teve um jogo na Copa que mexeu muito comigo, mas eu acho que foi a maior emoção que eu vivi dentro do estádio. Bélgica e Marrocos. Ver os caras lá felizes pra caralho. Mano, eu tava dentro da torcida da Bélgica, tá ligado? E aí eu gravando e tá, tal, não sei o quê, e os caras tipo pulando, cantando o jogo inteiro. Mano, quando a Bélgica mete o primeiro gol, cara, os caras comemorando, um abraçando o outro, chorando e tal, caralho, se debruçando em lágrima. E aí a Bélgica mete o segundo gol. 2 a 0. A Bélgica não, desculpa. O Marrocos mete o segundo do... o gol, 2 a 0. Mano. O que tinha de gente chorando ao meu redor. Mano, era absurdo. Os caras falando que isso é o melhor dia da minha vida. Então, pra e você aí... tirando a final, esse jogo foi o mais foda, né? É, foi, mano. Em relação à emoção, a vivência ali, mano, acho que foi esse jogo da Bélgica com o Marrocos. Ué, e... porque foi muito pica mano. O moleque tava do meu lado chorando e falando assim: Isso daqui compara ao nascimento do meu filho. Caralho. Que isso, mano. Quando ele falou isso, eu, eu chorei com ele, velho. Tá maluco, mas eu quero falar isso. Isso daqui se compara ao nascimento do meu filho. Pô, a primeira vez que uma seleção africana chega numa tá semifinal final de Copa, né, mano? Foi muito Pô. foda. A gente que tava lá, a gente viu que foi muito foda. Foi mano. muito foda no, nas classificações de, de Marrocos, assim, porque o, o Qatar. O, a Copa foi numa, num lugar só, que foi no Qatar, hum. e aí a cidade inteira, mano. Tipo, o Marrocos classificou, bal vermelha. Que é, era, é muito louco. E mano. os caras todo na rua. Lembra desse dia? Lembro. Só marroquino, mano. E a gente pegou um desse dia com marroquino. Roma. Mano, foi muito do caralho, mas tipo assim, e essa final, velho? Não, Eu assisti não, com o Mítico na casa do Mítico. Pô, é pra vocês terem ficado lá até o final, velho. Mano, porque, caralho. tipo, a gente foi com a CBF, né? Uhum. E aí o Brasil eliminado, não tinha mais é. porquê pra CBF. Então, pra CBF acabou a Copa. Sim. E a gente era CBF ali, então acabou a Copa pra gente também. Pô, mas dá pra você ficar no banco um pouquinho, mano. Pô, não foi muito biga final. Não, não dava. É, porque também. Contrato, o tá ligado? Contrato, uma, uma parada. É. Eu, eu já tava maluco já lá, mano. E como que é. foi. Assim, fora o futebol, como que foi <laughs> a sua experiência no Catar? Eu achei. Pra, mano, eu não vou reclamar porque, tipo assim, tava é, com a CBF, foda. tava numa casa muito. Mano, foda, a CBF vai entender também que o Qatar era é muito ruim, velho. <laughs> a CBF, pula amor de Deus. Não tem como. Porque, de, de exemplos ali que é pra galera entender. Mano, é porque, tipo assim, no Catar não tinha muito entretenimento pra gente fazer. Zero. Tipo assim, a vira e mexe, tinha uma festa aqui de um patrocinador de cerveja, daqui a pouco tinha outra festa ali e tal, não sei o quê. Pô, aí tu ia pro deserto, andava de camelo, caralho. Mas, mano, não tinha parada pra tu fazer ali no dia a dia, a rotina, o caralho, pra tu zoar, e o cara. A sorte é que a gente conseguiu pegar uma casa muito top e todo dia a gente fazia resenha na casa, porque senão a gente ia ficar fudido, cara. E aí a gente comprava cerveja, e pô, a gente, a gente, eu estoquei cerveja durante três meses. É, caro. né? Porque tem que comprar Era. por períodos. Né? É, tinha um período e tipo assim, só o cidadão que podia comprar a cerveja e tinha uma, uma, um limite, cada um poderia comprar. Então eu fui estocando cerveja em outubro no, é, de setembro, outubro, novembro. Até quando a gente chegasse lá, tinha cerveja pra cacete. E aí, tipo, a gente ficou tranquilo, porque a gente fazia a resenha ali, fazia o churrasco, e aí ia, curtia, caralho, daqui a pouco, pô, chegava é, jogador, chegava, Nossa. porra, e a gente fazia uma parada top, tá ligado? A gente porque se depender do, do catar em si, tá maluco. Eu queria depois falar da, desse seu network com jogadores de futebol, que é bizarro, mas eu queria saber da final, mano. Caralho, essa final Mano, foi é um bagulho absurdo. Como eu tava falando, eu tava assistindo Pô, a casa tá do Mítico. Lembra como a gente ficava? gritando. Tipo, assim, Era muito louco, né? Foi muito oh, louco. Eu lembro, eu lembro. A gente pediu um iFood, tava acho que 2x0 pra Argentina. E aí e o Mítico desceu pra pegar. Na hora que ele subiu... Mano, você não demorou. Na hora que o Mítico subiu, 2x2 ele. <laughs> não, eu lembro que ele subiu, tava no replay do gol. do uma assim, ele... Caralho, os caras fez um. Eu falei, não, Mítico, os caras empatou. Aí eu lembro você... Assim, foi foda esse jogo, mano. Você tava lá, mano. Mano, foi muito louco, tava maluco. eu tava, tipo assim, a torcida da Argentina tava aqui embaixo, eu tava um pouquinho antes, né? Porque eu fiquei receoso de ficar dentro da torcida da Argentina, porque era final de Copa do Mundo. Se né? dá uma merda. É, tipo assim, se a Argentina perde ali na hora do. É porque é foda, tu tá dentro da torcida da Argentina, um monte de barra brava ali, um monte de cara apaixonado por futebol louco. Se eu tô ali gravando, o Mbappé brasileiro. metendo gol, porra, brasileiro, ia é tomar uma porrada ali, é óbvio, né? E aí eu fiquei um, um pouquinho acima da torcida da Argentina, mas, mano, cara foi muito pica, porque. Tu tá ali dentro do estádio, vencendo aquela parada ali, vencendo um momento que foi pra mim a maior Copa de todos os tempos. tem como alguém falar que foi outra. A maior final, qual né? A, a final, maior final de maior todos a Maior final de Copa de todos os tempos. Mano, eu olhando aquela parada ali, mano, que isso, pô. A hum. gente na 2x0, é falei, ah, já era, a gente não matou o jogo. Mano, pra mim a melhor final é e a melhor frase. performance individual, tipo, de dois jogadores. O não. Messi e Mbappé... Ah, foi absurdo, Nossa, o Mbappé. Ó, foi absurdo. O Mbappé. Mano, o Mbappé véio. jogou aquele jogo ali, foi brincadeira do nada. Tipo moleque, assim, a, a galera pode até tempo, falar não, mas o Mbappé não tava jogando nada. Mas, irmão, você tem que entender que ele meteu. Mano, três gols. Mano, é, é três gols. E, tipo, o segundo foi tempo. Foi três gols que ele fez? Foi três gols. Absurdo. O segundo tempo absurdo que ele fez, velho. Do nada, daqui a pouco, gol. E um golaço, Não foi um gol de tipo, Beleza, foi dois gols de pênalti. Mas, mano, ele meteu um golaço. Que isso, pô, de primeira, foi absurdo, cara. Daqui a pouco, quando ele meteu o segundo gol, eu falei, que isso, cara? Isso aqui é mentira. Você achou que a França? Isso ia ganhar, é mentira. Virar. Mano, eu não sabia mais de nada. Eu tava tão eufórico, <laughs> eu, não sabia, eu não tava conseguindo interpretar mais nada, velho. Aquele jogo ali é um jogo que eu não conseguiria apostar durante o ao vivo. Eu fiz, uma aposta, eu fiz uma aposta antes do jogo começar. Em quem? Da Argentina. Pra gente, é... não apostei em cartão amarelo nesse jogo aí. Lucrei no, no último lance do jogo. E mano, eu apostei que tipo, a Argentina ia, ia, ia ganhar o jogo, ia ganhar a Copa, que ia sair cartão amarelo. Mas mano, se fosse no ao vivo, cara, euforia que eu tava aquele jogo ali, tipo assim, eu tava maluco, pô. Eu tava vencendo, tipo assim, cara, maior final de Copa e passa o filme na cabeça de caralho quando eu tava lá, porra, porra indo tra... pô, indo pra. pô, na época que eu morava em São João. Quando eu ia pra escola, eu tinha que passar toda vez em frente à boca de fumo pra pegar o um ônibus, pô. E aí começa a passar um filme na tua cabeça de tipo assim, caralho, o moleque tava ali indo pra escola, passando em frente à boca de fumo pra pegar o um ônibus, tá aqui vencendo a maior final de Copa de todos os tempos. Caralho, mano, eu tava tipo, caralho, isso aqui é uma loucura, tá maluco, Não, absurdo. Essa é a aí daqui a foi... pouco, 2x2, aí do nada... O Messi encontra um gol. Um gol, porra, do Messi. Eu falei, caralho, mano, coroando o, o Messi. o Caralho, tá, não sei o quê, porra. O, no 3x2, né? Não, o segundo gol do Messi. Ah, o segundo gol do Messi. Igual, na prorrogação, daqui a pouco o Malou meteu um gol e falou assim: caralho, agora a França não empata mais, porque não é possível. E eu, eu, o que eu comecei a entender? Mano, isso daqui é pra coroar o Messi como, porra. É uma, o destino. É, é, o destino querendo que o Messi é, seja coroado com o gol dele. Daqui a pouco o Mbappé vai lá e mete terceiro. Mas que isso, cara? Tá maluco. aí Ah, esse moleque okay, é pica, tá? Isso, cara, tá ele, maluco, é, cara. ele é mala, mas ele é pica. Mano, cara. Pica, é, é foda, não tem como falar que Caralho, o moleque é brabo. Caralho, meteu três é gols na Copa e comemorou assim. Ah, Mas que é isso, muito... cara? E o moleque não vim, cara. E já tem tinha, já tinha, já tinha a Copa do Mundo. E isso que eu ia falar, vim, ele já é campeão mundial, tá? Caralho, isso é muito pica, cara. Imagina assim, duas Copas jogadas, ele ganha... Fazendo um hat-trick. Pô, tá maluco. Com 22 anos, né? Tá maluco, pô. Caralho, é absurdo, foi muito absurdo, cara. Esse 22 jogo. ou 23. Mas o um foda é que acabava o jogo ali, todo, a, a saída já todo mundo expulsando. Tipo, não tinha é, nada. Porra. Não tinha festa. Mas é isso não que eu nada. acho que eles deram mole, pô. Na final até teve, mas, tipo, nos outros dias, pô. Eles deram mole nisso aí. Não tinha é, esquenta, não é, tinha. Nada eu acho mesmo. que a FIFA deu uma, uma pecada na questão de organização. Isso daí é uma verdade. Tipo assim, por exemplo. Mas tipo, você mano, não acha que a FIFA ficou muito na mão do, do país? Pode ser. Pode ser. Mas teve muita coisa que, mano, tinha muita coisa desnecessária às vezes. Que tipo, mano, às vezes pra tu. É. Sei lá, vou dar um exemplo aqui: o metrô. Mano, tu tinha uma porrada de grade desnecessária. Tu, mano, tu tinha que fazer, ficar fazendo pra um zigue uns... absurdo. Que caralho, mano, só tu botava o bagulho aqui. Um Não, dia... e pra entrar eu no loseio, irmão? Mano, o que é isso, pô. Eu tava com o pé pra... quebrado de botinha, teve um dia que eu fui, pô, mano. Pô, que é isso. Eu... Vontade de chorar. Falei, mano, que que é isso? Mano, Falei, não volta, não, não Mano, o Luseio, pra quem não sabe, foi, foi o estádio da final. E teve muito jogo da Argentina lá, de jogo do Brasil. E, mano, era o jogo que eu queria mais assistir, que eram os jogos que eram mais foda, que, porra, que eu tentava chegar o mais cedo possível, né? E como eu tava fazendo a parada do desafio, caralho, quando eu era para chegar no Luseio, mano, todo dia que era, era o dia de, de jogo no Luseio, eu ficava desesperado, pô. Eu falava com o moleque, cara, concentração máxima hoje. hoje é não luseio. dá pra dar mole. Não dá pra pensar em arriscar. É luseio, mano. A gente vai descer longe. Cara, porque, tipo assim, a gente descia do metrô até chegar no estádio e era 25 minutos andando, pô. Se tu parasse com o cara, 30 minutos pra tu ir andando, mano. Tu perde 30 minutos de jogo, cara. Imagina. Aí merda. A sorte que no meio do então caminho a gente começou a fazer. Pra caralho! Então, a sorte, do... andei, mano. Tinha, tinha, uma... tinha dia que eu andava 17 km por dia. Você falou que você numa média de 15 km por é, dia, pô? Né? Tinha um dia que eu andava 17, tinha um dia que eu andava 19 km. Só que aí no meio do... da Copa a gente descobriu os patinetes, tá ligado? Aí os patinetes era maneirinhos, que a gente descia. Porra, tá maluco. Se não fosse o patinete, eu acho que a gente não conseguia fazer desafio, não, pô. Ou a gente... ia fazer muito, né? É, mano? mas a gente fazia uma parada que, tipo assim, economizava muito o nosso tempo. Porque, tipo, um bagulho que a gente andava papo de, sei lá. É, 25 minutos, às vezes, pra chegar no metrô ou pra chegar no carro, a gente começou a economizar em 5, pô. E aí tu imagina, 25 minutos pra tu sair de um estádio e 25 minutos quando tu chega no outro estádio. Caralho, é 50 minutos, pô. E isso. E quanto tempo pra entrar dentro do Luseio? Fazer o zigue-zague tá todo daquele estádio. Ah, era absurdo, Nossa, pô. Nossa, só de lembrar, mano. Que tá lesão. Eu lembro de eu ir embora, mano, dos jogos que tinha lá no Luseio, a gente indo embora muito tarde é. suado. Triste. Triste. Mas, moleque, E tu saía, tipo assim, o jogo acabava 10 horas da noite, o horário de catar, tu saía, o jogo acabava meia-noite. Mano, chegava em casa 2 da manhã, pô. E até tu sair do estádio, tu chegar no carro, moleque, absurdo. Ah, mas do Flamengo, mano, mano, Copa do é... Mundo, Ah, não, não tem o que essa reclamar, foda, tá ligado? Foi, foi muito foda, tá maluco, foda. pô. Mas, mas lógico, se fosse em outro lugar, é... ia ser muito, mas. esse é umas pica. Isso daí ah, é certo. Ele é amiguinho pessoal do Ronaldinho Gaúcho, mítico. É, eu <laughs> queria saber como é que foi <laughs> essa conexão, mano. Pô, com o Ronaldinho, pô, Ronaldinho, tá maluco, pô. O Ronaldinho é uma parada que me surpreendeu muito, porque tipo, eu conheci o Ronaldinho a primeira vez em Las Vegas, na época eu trabalhava lá lavando prato. Como é que aconteceu? Eu tava numa num, festa de brasileiro lá, era um pagode, e o cara que tava organizando era, era brasileiro, né? E eu conheci ele, era parceiro meu. E aí o Ronaldinho tava na cidade, e aí o que aconteceu? Eu fui mandar uma mensagem para ele no, no Instagram... Falando o seguinte, ó, vai ter uma festa hoje? Ah, beleza. Não, juro, tem mensagem que Não, eu sei mas como se fosse um é. primo. Aí eu falei assim, de sacanagem, com que Romeco, é? falei assim, ó, vai ter uma festa hoje brasileira aqui, que é um pagode. Sei que tu gosta de pagode? Cola aqui. Qual que você tiver duro eu pago a tua. <laughs> Zoando assim, de sacanagem. Falei, ah, mandei. Pum. E aí a gente foi jogar, um, jogar bola, o caralho, depois foi pra casa tomar um banho, foi pro pagode. moleque daqui a pouco quando tá no pagode, aí, porra, parou o pagode todo mundo. É, ah, cara, o voroso do caralho. Chega ele entrando segurança e botou ele dentro do camarote. Eu falei, caralho, fodeu. E na minha cabeça, ele tava lá por causa de mim, pô. Eu falei Mas assim, fudeu. Ele olhou minha mensagem no Instagram e veio, pô. E na época eu não lembro se tinha bagulho de visualização no Instagram, o caralho. Eu falei, caralho, será é que ele eu? veio por causa de mim? Porra, não sei. E o caralho, eu fiquei pensando nessa Só porra. Preciso. assim, mano, eu vou lá falar com ele, eu vou falar que foi eu que convidei ele pra vir pro pagode. Só que porra nenhuma, que tinha chamado o cara foi eu. Foi, foi o, dono, foi o dono do bagulho, que viu que ele tava na cidade e convidou ele. E aí, eu fiquei perturbando ele. Mas, mano, ele entrou dentro do camarote e eu... acabou minha festa, pô. E eu ficava olhando pra cara dele e ficava assim, caralho, tá maluco? O Ronaldinho tá aqui, mano. Pô, minha chance, não sei o que. Pô, tem que falar com ele, porra, tem que falar com ele. E eu comecei a perturbar o maluco, falei assim, cara. Pô, eu pede pra eu tirar uma foto com ele, caralho. Só queria dar um abraço nele e tal, não sei o que. Ele, não, beleza, vai curtir a festa que depois eu, eu chamo. Falei, cara, por favor, preciso muito conhecer ele, preciso muito falar com ele, cara. Esse cara porra, é um dos maiores da minha vida, caralho. Ele, tá, depois eu chamo, cara, vai curtir a festa. E eu fiquei perturbando ele. Ele falou assim, tá, cara, vamos lá, te levar lá, pum. E quando eu fui falar com ele, mano, ele me quebrou de uma forma absurda. Por quê? Eu sempre tive em mente o seguinte, cara, é. A gente sabe como é que. Funciona a vida. Às vezes o cara vai estar tá de mau humor, às vezes o cara vai estar tá chateado, e o caralho. E eu pensava o seguinte: pô, se eu chegar nele e ele me tratar às vezes de uma forma é, escrota, eu vou entender. Porque às vezes o cara pode estar tá num momento ruim, às vezes o já tirou foto pra caralho no dia ali. Eu não vou concordar, mas eu vou entender. Então, tipo assim, pra aquilo ali não me frustrar. Mano, quando eu cheguei pra falar com ele, eu já fui com uma expectativa baixa. Então, cheguei a falar com ele. Aí, na hora que ele falou, pô, o Igor, o nome dele, né? Apresentou para ele. Aí, Ronaldinho, o Moleque santofã que quer tirar foto contigo. Aí foi eu, meu primo. Ele, e aí, rapaziada? Como é que vocês estão? Eu falei, que isso, porra, tá maluco. Quando ele fez isso ele me desmontou, pô. Eu fui apertei a mão dele e falei assim, é, Ronaldo, posso te dar um abraço? Ele, pô, claro, tá maluco, pô. aí, Bebe, quer beber? Aí eu falei assim, pô, não, tá maluco, só queria te agradecer, pô, pô,brigadão mesmo, pô, você é muito foda, sou muito seu fã. Você não bebeu? Não, não bebi. Sério? Ué, aquela hora eu ficava. <laughs> você faz assim, você quer é beber? Né? Oxi! Pô, mas... Aquele, primeiro... Ah, vai que acha que tá incomodando. É, né? primeiro contato ali, eu fiquei, tipo, cara, não vou incomodar o cara aqui, né? Ah, tá certo. E aí eu fui lá, pô, posso tirar uma foto contigo? Ele, pô, claro, tá maluco, eu fui lá pedi tirar uma foto com ele, falei, porra, na moral, posso dar só mais um abraço? Queria só te fazer uma pergunta, na né, moral. Aquele gol contra a Inglaterra foi de propósito ou foi sem querer? Eu sempre quis te perguntar isso. Ele é claro que foi de propósito, porra, tá maluco, que chutar no gol. Eu falei, caralho, velho, ele até muito pica, tá? Não sei o que foi, abracei ele e saiu. Saí do, do camarote dele. Só que aquela porra ficou na minha cabeça. Porque eu achei o cara muito foda, tá ligado? Mais, muito, pico com você. muito mais foda do que antes, tá ligado? Porque o cara me tratou bemzão ele saber nem quem eu era. E aí eu falei pra ele, ó, um dia eu vou trabalhar contigo ainda, a gente vai fazer muita coisa grande. E pum, deixei passar. Foda-se. Fui pra ele casa, eu deve ter ouvido eu, isso de meio mundo. Tá, não sei o quê. Beleza, ah. mano. Ele deve ter ouvido isso de meio mundo. E aí, uma vez eu tava num futebol ali no Rio e tal. Isso em 2017, 2016. 2017. Passou, tava num futebol ali no Rio, ano retrasado. E aí, eu curtindo lá com os amigos e tal. Conheci um moleque que era amigo dele, o Filipinho. Porra, hoje é meu irmãozão pra caralho. E eu comecei a pô, criar intimidade com o Filipinho, caralho, o moleque virou meu amigo. E aí, tem uma vez que ele me falou: não, porque, pô, Ronaldinho é muito meu parceiro. Pô, eu falei: caralho, eu conheci ele em Las Vegas uma vez, pô, ele foi muito foda. Você será que ele me reconhece se eu falar com ele? Aí ele falou assim: porra, eu acho que sim. Falei, mano, não tem como, é impossível. É impossível ele te conhecer. Ele Entendi. me conhecer, no caso. Falei, mano, é muita gente que ele tira foto, caralho. Ele falou assim: mano, eu vou te falar, eu não sei não, velho. Porque ele tem uma memória do caralho. E eu fiquei com essa porra na cabeça. Falei, mano, um dia, porra, se tu me apresentar ele de novo, quero fazer negócio com ele e tá, tal, não sei o quê, quero convidar ele pra fazer parte do nosso, do nosso projeto. E aí foi quando eu tinha lançado o curso, né? E eu queria que ele fosse embaixador do curso. E aí eu falei pra ele, mano, manda mensagem para ele, pô, troca uma ideia com, com os caras para chamar ele pra fazer parte do projeto, porra, apresentar pra ele, ver quanto que é pra ele ser embaixador do projeto, caralho, pô, se tiver dentro do meu orçamento, eu vou pagar. E ele falou: não, vamos ver essa parada. E aí eu fui. Ele passou o contato do, do Rodrigo, né? que é um dos caras que toma conta da parada dele. Hoje, porra, irmãozão nosso também. E o Rodrigo foi e falou: Cara, esse modelo de negócio que vocês querem trabalhar? Eu não sei, você tem que pensar, o caralho, tem que ver direitinho, mas tem que ver essa parada com o Assis. Eu falei: Porra, ver com o Assis é foda porque o Assis, ele é pica. O Assis é empresário do Ronaldinho, porra, irmão do cara. Já lidou com contratos de quais contratos? É, e aí, tipo assim, eu falei: Cara, eu vou sentar na mesa de negociação, eu e o Roberto Assis. Mano, eu tenho que estar muito preparado porque o Assis vai me engolir numa negociação eu pensando nessa parada, né? e aí eu falei assim, não, beleza, tal, não sei o quê, deixam passar. e teve uma outra oportunidade que aí eu consegui marcar uma reunião com o Assis para apresentar o nosso projeto para ele. falei, cara, a gente tem que apresentar o projeto, mostrar que o projeto é sério, para ele pensar que o projeto é de sacanagem também e ver o que, que dá para a gente fazer no negócio. e aí do nada o Assis ele é meio assim, do nada ele marca uma reunião, caralho, não, vamos fazer uma reunião hoje de manhã então no café da manhã, ver se ele pode. Falei, caralho, cara, são 8 horas da manhã, mano. Tem uma viagem para fazer pro, pra Goiás aqui, e os moleques, cara, cancela a tua viagem e faz a reunião com o Assis pra ver o que, que vai acontecer. Pum, beleza. Sentei, mesa de reunião com o Assis. Falei, fala, seu Assis, beleza? <laughs> e aí, meu rei? Beleza? Como é que você tá? Tranquilo, suave? Eu falei, caralho, <laughs> já me deu uma abertura que dá pra gente conversar. É, o, Assis, o Assis, ele é muito pica, ele é muito pica. É um cara que, tipo assim, que eu admiro muito ele. Por quê? Ele é um cara que, mano. Se for botar no ponto do lápis, o cara tem necessidade mais pra trabalhar no camarada dele. Mano, ele trabalha todo dia, pô. Todo dia tá fazendo reunião, todo dia tá fazendo negócio. E caralho, eu, eu acho isso muito foda, tá ligado? Viciado no azul. Mano, ele é viciado demais em, em fazer negócio, fazer trabalho. E nem necessariamente, às vezes, você vai pagar dinheiro. Mas só pelo o tesão dele ter de pegar ele fazer o um negócio, mano. Uhum. Porque se for botar no ponto do lápis, pô. Será que precisa? Não precisa, mano. Você se aposentar, fazer uma porra nenhuma. Já era pra estar com o pé no freio. Mas, mano, é o propósito, tá ligado? De querer gostar de fazer a parada mesmo, de querer fazer novos negócios, tá ligado? Claro. Isso é muito pica. E aí, quando eu apresentei o projeto pra ele, ele falou assim, meu rei, porra, será? Tu sei o quê, caralho? Não, dá pra gente fazer uma parada, mas é X. Falei, caralho, é assim. Não, se quiser é isso, falei, não, vambora. Salgadinho? Um, é, um preço. Salgadinho. Um preço maneira. Só que ele chegou pra mim e falou uma parada que mexeu muito comigo. Ele falou assim, cara, isso daqui é só abertura de portas pra gente fazer mais negócio mais pra frente. Porque você vê através de um contato que eu tenho confiança. Porque ele não vai sentar na mesa de negociação também com qualquer um. Isso é muito pica, tá ligado? Uhum. E aí chegou o ponto que eu falei do network. Porque, tipo, a partir do momento que você é uma pessoa séria, você é uma pessoa que, porra, tu, tu tem abertura de porte, tu sabe entrar e sair, mano, o cara vai saber quem que ele tá sentando, vai saber que tu é um 71, vai saber se realmente ele pode sentar contigo pra fazer uma negociação, vai saber se realmente vale a pena ele fazer uma parada contigo. Isso daí é uma parada que me impactou muito. que quando ele falou isso comigo, eu falei assim, cara, vamos embora. E aí foi lá, fechei, pá, não sei o quê, vamos fazer um evento. A gente reuniu alguns influenciadores para fazer um evento lá no Em Cuiabá. Levamos alguns influenciadores para lá e foi aí que a gente começou a viralizar mais o nosso projeto. Porque eu comecei a apresentar para os influenciadores como é que era a forma de gente poder ganhar dinheiro com a aposta e fui ensinando o influenciador por influenciador, caralho, para ele aprender a fazer a parada da forma certa, para ele poder fazer o negócio correto, caralho. E chamei o Ronaldinho, só que eu chamei de Ronaldinho de surpresa. Só que a gente montou um evento muito pica, pô, em Cuiabá. Que a gente levou muito influenciador foda? Te levou, porra, por Cremosinho, doutora Deolane, porra, Bruno, da Tatuapé. Levou muito influenciador muito grande. E aí, o Ronaldinho chegou lá de surpresa. O Renato Albani foi também, Mas foi muita gente. E aí o Ronaldinho foi de surpresa. Quando o Ronaldinho. Ela era ficou maluca. Só que aí o que aconteceu? Que aí que eu tive um impacto que eu dei muito mole. Que a primeira vez que eu conheci que eu, que eu falei com o Ronaldinho de novo, eu cometi uma gafe absurda, pô. <laughs> absurda. O que, que você fez? Que eu ia calou um calor do caralho. Sim. Como eu muito. tinha falado. Beleza, o resort ficava mais ou menos 50 minutos da cidade. E aí, o Ronaldinho veio, é, com, com segurança, né? E o Assis veio no outro voo, só que eu tava com contato só do Assis. Eu não tava com contato do próprio Ronaldinho. E aí, eu fui com segurança buscar ele no, é, no aeroporto. Mano, o voo dele era para chegar 9h30. Eu cheguei no aeroporto 9h15. 15 minutos antes. Só que o voo chegou antecipado, pô. Que horas? E chegou o papo de 8h50. Ele tava papo de 20 minutos na porta do aeroporto. Tirando foto. E nego tirando foto pra caralho com, com ele. A sorte que era o h da manhã, não tava tanto. Mas imagina o calor de 8 horas da manhã de Cuiabá. Irmão, eu fiquei desesperado quando assisti. E eu parado na porta. Tipo assim, o tempo passando. Tenho passando, até pousar o voo da CIS, demorou tipo uns 10 minutos desde a hora que eu tava lá. O Assis mandando mensagem: Porra, o Ronaldo tá aí na porta aí, cara, cadê vocês, pô? Falei, mano, eu tô aqui parado na porta. Ele, cara, vai, fala com ele aí pô, pra ver onde ele tá. Pô, mandou no, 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 o contato do Ronaldo. Mano, quando eu fui falar com o Ronaldo, Ronaldo, caralho, mano, tô aqui há mó tempão já, pô, quase que eu voltei pra casa. Falei, não, foi mal, tá, não sei o que, o caralho. Pô, tá tranquilo. Aí é ele: pô, cadê o carro? Vambora. Eu fui, entrei no carro. Mano, ele tava puto, né? E aí, quando ele entrou, a gente tentando quebrar o gelo ali, quebrando, tentando quebrar o clima com ele, mas, mano, ele tava estressado pra caralho. Porque cara, ele não, mano. Ele tava parado é num, num calor do caralho de coé 20 minutos. Acho que não escaldante, pô. Tá maluco, velho. E a, gente, e a gente, tipo, ali esperando ele perto do aeroporto, não. sem saber quem tava ali, mano. Caralho, ele entrou no carro tal, não sei o quê. Pô, pegamos o carro, fomos até o resort, aí de boa, ar-condicionado. E eu o Assis veio no carro com a gente. Esperou Assis chegar, o Assis veio no carro. Pum. E aí, o assistiu, deu uma quebrada no clima, o oh, caralho. E aí, quando chegou lá no resort, ele foi pro quarto. E aí, depois de umas duas horinhas, eu fui lá com o mulher que era amigo dele, o Filipinho e tal. E aí, quando eu cheguei lá, cheguei meio assim, né? Eu falei, porra, caralho. Tô, foi, tô... É, é. deu uma ramelada eu, eu, uma ramelada já no primeiro contato com o homem, né? Mas nem foi sua culpa também é, não, mas é foda, né? Mas eu tinha que, eu tinha que ter mal dado, é o seguinte, tem que chegar uma hora antes, mano, foda-se uhum. não é problema dele isso tem que ser problema meu, tinha que chegar uma hora antes, problema é meu e aí quando eu cheguei lá, aí eu vi que eu, a gente foi e começou a trocar ideia e tal Felipe, como é que foi o voo e tal? Aí ele ah, o voo foi bom, né? Só esses caras aí que demoraram pra caralho pra chegar, aí foi dar uma risada assim, foi, porra, chegou antecipado, foi mal e tal, e aí a partir desse momento ali eu fui e falei com ele, eu falei assim, pô eu te conheci em 2016 ele, pô, eu lembro, pô, lá em Las Vegas, numa, num pagode lá do brasileiro. Caralho, ele quebrou. Que tá maluco, pô. Tá maluco. Ele falou, pô, eu te lembro, pô, o pagode lá de brasileiro. Caralho, esse cara viu gente na vida. Mano, viu muita gente. E, e quando ele falou isso, o Filipinho foi e riu. Falou, eu te falei? Eu falei, eu falei assim, que é isso, cara? Tu lembra esse dia? Eu lembro mais ou menos, pô. Tava curtindo lá e tal. Eu assisti falou que, tinha, que, eu tinha, que eu tinha te conhecido já antes eu lembrei do dia. Eu falei assim, que é isso, cara? Tá maluco, pô. Isso é muito pica. E aí, nesse dia aí, eu já, já deu aquela quebrada de clima e tal, não sei o que, aí, pô, a gente começou a criar um vínculo muito maneiro. Só que o vínculo que a gente criou foi além do profissional. porque O projeto era um projeto que, tipo assim, ele curtia, que era a parada de futebol, que era uma parada que vou pô, mercado de investimentos esportivos. Que aí, no dia que eu passei pra ele qual que era o esboço que ele tinha que falar, que ia ser uma parada maneira, ele chegou pra mim e falou o seguinte: ó, tu confia em mim? Eu falei, maluco, não vou confiar. Ele falou assim, ó, eu vou fazer da minha forma, pode ser? Eu falei, pode. Eu vou contar a nossa história aqui, como que eu te conheci, e vou falar a realidade pra galera aqui. E quem gostar do projeto vai vir com a gente. Falei, beleza. Aí ele foi pegou o seu celular. Rapaziada, tô aqui agora em Cuiabá, conheci esse moleque aqui em 2016. Eu lembro que ele falou pra mim que a gente ia fazer um projeto junto. Hoje ele tá aqui, 01 um das após esportivas no Brasil. Apresentou o projeto, achei o projeto muito foda. Então amanhã foda. a gente vai fazer uma parada aí pra vocês, uma promoção muito top. Quem quiser fazer parte desse negócio, tá não sei o quê. Amanhã a gente vai soltar um link pra vocês aí. Falei, porra, tá maluco. E aí, quando ele fez isso. Mano, isso gera um impacto querendo ou não, porque é o Ronaldinho, tá ligado? Porra. Aí tá eu e ele ali no Instagram dele. E a gente fazendo uma parada dessa, porra, aí esquece. O não foi um absurdo, né? A Marca começou a ser mais, ganhar mais visibilidade. Tipo, porra, começou a fazer mais brand a respeito do negócio. Os influenciadores venderam muito o projeto na época, porra, teve muita gente que aderiu. um gente que mudou de vida com o mercado de investimento esportivo. Isso foi muito foda. E quando ele começou a ver o feedback, tinha, tem gente, é óbvio, né? Que compra o produto, não quer aplicar o que, é que eu vou estar ensinando ali, que vai estudar para fazer o certo. Mas quem aplica e faz a parada da forma correta, começou a ver, ganhar uma graninha extra, o caralho, ganhar uma paradinha. E aí, isso daí foi uma parada que Impactou muito ele, porque a nossa foto no feed deu muito comentário. E normalmente, a ele gente, gente postou uma foto, é, ele postou uma foto comigo no feed. Normalmente as fotos de publicidade dá mais ou menos, sei lá, 200, like, 200 mil likes. Não, o Instagram já dá nerfada. É, 400 mil likes, 500 mil likes. Nada do dele, né? Uhum. Mano, a minha coelha deu um milhão e meio de likes, pô. Caralho, um o seu, seu público e meio de likes. achou foda. Mano, o, nosso, o meu público, o público dele achou foda e, mano, os comentários. Era muito comentário, pô. O Assis falou pra mim, cara, o que, que é isso que tu tá fazendo? Eu falei, mano, você tá fazendo uma revolução no mercado de investimento esportivo. Chave. Vem comigo que vai ser foda. Ele falou, tá maluco, vambora. E aí, mais pra frente, depois, o Diegão, que virou nosso sócio, que é o sobrinho do Ronaldinho, né? Que ele toma conta ali de algumas coisas relacionadas à empresa, relacionado à, à representatividade do Ronaldo. Falou, mano, quero vocês com mais projetos, vambora, porra. A minha família gosta muito de fazer negócio com vocês. Desconfia muito em vocês. Vamos fazer um novo projeto. Aí eu falei assim, cara, vambora, vamos trocar uma ideia. A gente marcou uma reunião lá no aeroporto de Porto Alegre, que a gente estava em, em, no Rio Grande do Sul esse dia. Marcamos, apresentei o um projeto pra ele e falei assim: ó, tem esse projeto aqui pra gente fazer um, um, um aplicativo de futebol, caralho, o que que tu acha? Pô, vambora e tá, tal, não sei o quê, pô, beleza. E aí a gente foi e criou a R10 School, E aí criou um vínculo muito forte. Só que, tipo assim, acontecia do seguinte: às vezes você tá no Rio de Janeiro e o moleque é fala, ah, vamos, porra, vem aqui pra casa, vamos fazer alguma parada, ah, vai ter o, é, aniversário do Ronaldinho aqui, pô, o Ronaldinho pediu para tu vir. Eu falei, porra, beleza? Vou, não vou falar que não. Só que tipo, ele criou um vínculo muito forte, tá ligado? Com ele. E aí teve um dia que virou muita a minha chave do sentimento que ele tinha, realmente, e por ser um cara muito foda, que foi na final da tipo League em Paris. Que a final da Champions tipo League em Paris a gente fazendo uma resenha, e aí foi com um, uma balada e o caralho. E tava o Kevin Curani. Lembra do Kevin kuranyi Jogou na Alemanha? Kevin Atacante. Curani? Atacante da Alemanha 2006. Não lembro. Eu é, não lembro ele... Se eu falar que eu lembro, eu vou mentir. É, o Kevin Curani, ele jogou no Schalke, jogou muito time é, foda. Ele era da seleção da Alemanha em 2006. E aí, quando eu cheguei lá no é, Na resenha, na balada, né? Fui, falei com ele, e aí, Ronaldo trouxe isso aqui Ele, pô, ainda bem que você vier, tá maluco? Pô, tava esperando você chegar até que Kevin. Vem aqui. Esse daqui, meu irmão. Eu falei, que é isso. Eu não aguento, pô, tá maluco. Quando ele falou isso, eu falei assim: caralho, tá maluco, pô. Conheci esse moleque em 2016, pô, tá moleque. Esse moleque tava lavando o prato, tal, não sei o que, hoje eu zero um de aposta no Brasil, não sei o que, o caralho. Eu falei, pô, tá maluco, Ronaldo, né? obrigado, tal, tá, não sei o quê, fui, me apresentou o Kevin Curani. e depois, depois desse dia eu comecei a ver que ele realmente tinha um carinho muito sincero, tá ligado? Porque ele, ele é um cara que ele é muito retraído. Ele, tipo, ele tem os dele, ele valoriza muito a família dele, ele valoriza muito os amigos dele, mas ele tem o grupo deles ali, dele ali, tá ligado? Que quem, quem tá ali tá com ele, quem não tá, não tá, tá ligado? E isso daí é muito foda, porque, tipo, ele valoriza muito essa parada. De realmente quem tá do lado dele, quem realmente ele gosta, quem realmente ele, ele quer viver a parada, porque tem muita gente que se aproxima, às vezes, por interesse, Cê sabe é louco, que dá mais um cara dessa. É, é foda, tá ligado? Essa proporção. Caralho, é muito foda, é isso né? É muito pica, pô. Ser brother do Ronaldinho, Gaúcho. Ah, é maneiro pra caralho, pô. Um dos caras mais sensacionais desse nosso Brasil. Eu queria dar um rolê com ele. Eu queria. Tinha que beber... trazer ele aqui, cara. Eu queria beber uma coelha, mas ele. Mas eu, eu acho que ele não tem vontade. É porque, Cara, é porque, tipo vontade assim. Vontade ele não tem. Isso é certeza. Não, é porque, cara, ele é muito resente. <laughs> imagino, tá maluco, cara. Não, ele não vai ter. Não, vontade não é questão de... de ter vontade, pô. Ele já deve ter assistido vários podcasts de vocês, pô. De, de é. resenha, o caralho. Eu é, eu pô, ele tô... gosta separado, tá ligado? Só que, tipo assim, é foda, né? Tem que ver, vamos ver se você vai. Não. O, o, o bagulho. Vocês o Bagulho fazer que a, fazer gente... a parada, tipo assim, o podcast de assim, vocês não é um podcast tradicional. A gente tá aqui falando um monte de merda, xingando, falando, pô, um monte de parada aqui, resenha, maneira. E Sim. ele gosta disso pra caralho, também. Tá não, a parada é a seguinte, não só com o Ronaldinho, mas com todo mundo, mano. A gente quer receber se a pessoa quiser colar. Sim, tipo, a gente com faz certeza, o convite. Tá ligado? Quer colar? É. Do caralho. Não quer, meu irmão? Tudo bem, porque, tipo assim, talvez numa determinada posição, talvez não, não colaria também. Uhum. Mas, mano. É. Exposição demais, não sei, não Tem quero gente agora. Eu tenho muito medo de falar uma coisa e ser interpretada de outra forma. Sim. Né? Já veio gente falar, porra, mítico, eu não colo por causa disso, disso. Mas é de se entender, mas o, Ro... o Ronaldinho mas acho... eu queria fazer, Acho que vai ser maneiro. Mas vamos ver, se surgiu alguma oportunidade, alguma agenda, botar uma pilha, acho que ele vem. Carai, Sabe o Adriano ver aqui a gente botando pilha pra caralho, né? Sério? O dia que Mas... tá na tá casa dele. Não, não veio por causa de mim, óbvio, né? Ele disso. Só que eles pagaram, hein? é Não, Não, maluco. É, não, é não veio eu por causa de mim, não. Mas a gente botou muita pilha nele e abriu a mente dele. Ele não sabia nem que era podcast, cara. Ele não acompanha essas paradas, o caralho. Ele teve um dia que a gente tava na casa dele, a gente botou uma pilha. Pô, ô Adriano, tem que ir no, porra, no podcast por, contar as resenhas, contar um pouco da tua história, o caralho. Só que ele tem um cara meio, pô, ele não gosta muito da é questão de mídia. Ele bate direto na questão de mídia, né? Bate. bate. Deve ter. Mas eu, como vocês, é a resenha pra caralho, é por isso que ele curtiu. Mas foi foda. Não, aquele podcast foi muito pica, Ele tava muito leve, cara vocês curtiram o podcast dele? Muito. Porra! Não, continua mesmo. Tá? Pra caralho, pra caralho, pô. Pra tá caralho. maluco, porque ele, que ele é aquele mesmo, cara. Ele, cara, ele tava leve ali, tá? Tava? Tava, tava leve. Não tava, tipo assim, com aquela, aquela pressão de, tipo assim, ah, tem que falar. Cara, ele tava leve, tá contando as histórias. O pessoal pô dele caralho. falou a mesma coisa. Falei, Nossa, foi mó legal. Eu mano. me surpreendi muito, muito. E eu achei muito foda, porque vocês conseguiram conduzir muito bem ele, tá ligado? Obrigado. Muito caralho. bem. Não, tá correto, pô. feliz, Não, sério, porque, tipo assim, tem uns caras que vai vir aqui, mano, que. Se vocês não conseguir quebrar o gelo dos cara mano, os cara vai ficar aqui parado vocês vão ficar perguntando, o cara vai ficar aqui. É, foi isso aí mesmo. Ah, beleza. Cara, e quebrar Eu... gelo é difícil, viu? Tu lembra que, que teve uma. que vocês é, foram contar a história da Brasil e Argentina, que ele falou que conseguiu ele ia dar cotovelada no cara? Que ele, ele abriu o braço é. pra dar cotovelada, aham. Uhum. Mano, tipo assim, só dele ter falado isso de aberto assim, o caralho, é porque ele tava muito leve com vocês. E ele fala, tipo assim, isso às vezes não é resenha, mas falando que isso aqui é abertamente, não. Eu ia dar cotovelada no cara mesmo. Então, tipo, tu viu que ele tava vivenciando a parada, lembrando os momentos de rindo, Nossa, caralho. Muito pô, foda isso. Foi muito pica, pô. Tomar no cu. Tá maluco, o Ô, assim. Tio, e hoje? Como é que tá o Lucas Tio? Tá fazendo o quê? Porque você falou assim: você desenvolveu um aplicativo, uhum. esse aplicativo tá no ar. Tá. Pra que que serve? Ele é um aplicativo de estatística e probabilidade voltado para futebol. É mas pessoa pra quem gosta de futebol pro cara acompanhar ali, tipo, a notificação, os stats. É, as estatísticas, o cara que às vezes pode utilizar aquilo ali para fazer um investimento esportivo, mas também para aquele cara que gosta só de futebol e que não necessariamente quer realizar aposta, entendeu? Você quer acompanhar, é, quer saber acompanhar a liga, que você ver qual é a escalação, notificação de gol, probabilidade, tudo isso, tá ligado? Legal, mano. Mas para quem gosta de investir também é bom, porque tem muita coisa lá relacionada ao mercado de investimento esportivo, que estatística de gol, de escanteio e para quem vive da parada é, é top também. E o que mais deve rolar, a galera que procura você, tipo assim, você tem uma parada, cê, eu vi que você falou do curso, mas você tem a parada hoje que a galera fala assim, mano, tilt, eu quero seguir nesse ramo, com calma, responsabilidade, o que que eu faço? O que que você falaria pro cara? Tem um lugar que ele pode ir? E cara, no meu, ó, no, no meu Instagram, eu, geralmente estou tô passando dicas gratuitas pro cara lá, para ele entender, eu tô sempre passando conteúdo, no meu canal do YouTube também é a mesma coisa, e vira e mexe também eu dou a possibilidade de abrir algumas vagas do curso, entendeu? Que aí é um curso onde eu ensino desde o básico até o avançado e dou a ferramenta do Betswort para ele poder realizar operações. E aí, isso daí abre algumas vezes ali com desconto pros caras e aí eles têm a possibilidade de comprar o curso e aprender mais aprofundado. Mas, cara, eu sempre falo pro cara o seguinte: o cara não investir numa parada, às vezes, se ele tiver com dinheiro contado. Porque se tiver com dinheiro contado, mano, começa ali de, no gratuito, já vai pro canal do YouTube, já acompanha ali o Telegram, acompanha no Instagram. Vai aprendendo, vai aprendendo ali como é que funciona. Mais para frente, tu quer investir numa parada? Cara, vai lá, compra o curso, aprende como é que funciona. Tal, e aí, o cara pode ir aplicando ali o conhecimento dele e ganhar mais dinheiro, tá ligado? Pica. Não, eu tô. O bagulho é dinheiro, irmão. <laughs> ganhar dinheiro, irmão. Pergunta pra você, Vambora, viu? Vambora, vai Mandaram. Começar pela. A do Carlos é a primeira, né? Carlos. Lucas, qual a dica do dia? Porra, os caras pedem muita dica do dia. O dia hoje tá acabando, já são que horas? 9h51. Dá do próximo. Hoje não vai ter muita coisa, não, pô. Hoje era bom o jogo do Vasco. O jogo do Vasco tá quando? O Vasco vai ganhar esse jogo aí contra o Resende. Foi acho que 7 horas começou. Todo dia você dá uma dica. Todo dia eu solto uma dica. Mas hoje, pô, hoje foi a correria eu queria assistir o jogo do Vasco pra ver como é que tá. Que 4 a 0 Vasco aí, absurdo. <laughs> pô, o Vasco tá pegando resende, resenha de muito ruim, cara. Você apostou no Vasco? Eu ia apostar, né? Mas aí eu queria acompanhar o jogo, porque eu tava meio receoso de apostar antes do jogo começar. Eu queria sentir o jogo do Vasco ali pra ver como é que vai. A galera não lá. confia no Vasco, mano. É porque, cara, o Vasco. Tipo assim, e o, o pior é. Tá o, o Vasco mano. bota, bota muito um dinheiro no meu bolso, tá? Por quê? Porque, cara, tu tá postar no Vasco, tu tem que ter a disciplina. Tu não pode postar no Vasco toda hora. Cara, postar <laughs> no Vasco Não pode, cara. Hoje era um dia eu não dia que postar no Vasco, porque O Vasco tava na pressão. Seu Januário. Porra, quanto o Resente, que era o um time fraco. Falei pro moleque quanto, cara, vamos apostar no Vasco. Mas eu queria comprar o jogo, não deu. Mas vamos ver. Amanhã eu solto a dica do dia pra galera lá. Qual o o que time tá que te... Mais te deu lucro? Qual time tipo que te mais te deu lucro? Real Madrid. Real Madrid. É porque o Chelsea botou muito dinheiro no meu bolso em... Tipo assim, num curto período de tempo, tá, tá ligado? Tá, mas você fala... É, mas acho que foi o Real Madrid e o Flamengo. O Flamengo botou muito dinheiro no meu bolso. Essa época do Flamengo, agora 2019 pra 2021, botou muita grana no meu bolso, velho. Acho que foi o Flamengo, o Real Madrid e o Chelsea. Acho que é os três times que eu vou botar dinheiro no meu bolso. Tá. Caralho, pica. Lateral do Vasco, falou aqui, ó. Além de futebol, quais esportes têm mais possibilidade de lucro? Cara, eu acho que todo esporte tem a possibilidade do cara lucrar. Depende do método que ele vai conseguir desenvolver. Porque, assim, tem muita gente, se eu for botar na ponto lápis, tem muito mais gente que perde dinheiro com futebol do que ganha. Então, se eu for parar para analisar, pô, beleza, o futebol não dá dinheiro, dá dinheiro pra caralho, a gente pra caralho. Mas, o cara, ele tem que desenvolver um bom método. Tem uma parada que eu sempre falo que é crucial para quem quer ganhar dinheiro com o mercado de investimento esportivo. O cara ele tem que ter quatro pontos para ganhar dinheiro: Que é gestão do capital, saber gerenciar quanto ele vai investir em cada operação, controle emocional por quanto é, como que ele vai controlar as emoções dele, o que, que ele faz quando ele toma um prejuízo, qual o consentimento que ele tem quando ele faz um, um lucro. É, desenvolver um bom método para ele apostar tanto em gols, em escanteio, na vitória. Tem que desenvolver um método e sabendo o que, que ele vai investir em relação ao que vale a pena. Pronto, esses quatro pontos é o que vai fazer o cara ganhar dinheiro dentro do mercado. Aí isso daí pode ser que ele vai ganhar dinheiro no mercado em basquete, pode ser que ele vai ganhar em beisebol, igual o, o maluco conheci, Crique... pode ser que ele vai ganhar em cricket, <laughs> em, em tênis. Bocha. Eu ganho dinheiro hoje em diversos, em diversos esportes diferentes, eu. Só que eu não entendo nada. O que, que eu faço? Eu sigo algum especialista que já ganha dinheiro dentro desse mercado. Tá ligado? Que já ganha dinheiro dentro desse ligeirinho. Ligeirinho. Tem um ganha dinheiro com o LOL, cara. Como é que ganha muito dinheiro com o LOL, pô. Pica. Eu aposto em LOL, eu vou lá sigo o cara. O cara é lucrativo. Eu vou lá sigo ele e visto, pô. Bom, oh, acho que um bagulho que sempre foi muito famoso, o esporte, mano, é boxe, sei lá, UFC. Sim. Essas paradas de luta é muita coisa. E mexe muito dinheiro pô, também. muito dinheiro mesmo. Você já aposta em luta? luta? Não, não aposto luta. Eu não conhecia alguém que seja realmente muito bom para apostar em luta que eu pudesse seguir. Mas sempre tem, mas tipo assim, eu nunca conheci alguém que eu pudesse confiar, mas uma luta, caralho, ah, muito muita grana. Os Estados Unidos movimentava muito o boxe, é absurdo. Era absurdo. Mano. E os caras apostam muito alto em boxe, Isso é louco. Em MMA. O Caio das Milhas falou aqui, ó, fala monstro, Caio das Milhas aqui. Se pudesse definir sua atual, sua vida atual em uma frase, qual seria? Caralho, isso é forte, hein? Traduzir minha vida atual em uma frase. Cara, eu acho que. Vários bagulho doidão que eu passei, hoje, vivendo <laughs> essa vida de... Eu, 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 em uma única frase? Ou, ou, a frase ou a palavra? Ele falou frase. Cara, cara enjoado, fala a palavra pra ficar mais fácil, então, pra tu? Cara, eu acho que a realização acho que seria uma palavra muito forte. Realização, realização é, é muito forte, tá ligado? Você se sente realizado? Eu me sinto realizado pra caralho. Tudo que eu, que eu fiz, que eu construí, acho que, eu acho que eu me sinto realizado. Só que, eu, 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 ao contrário, eu me senti satisfeito. Eu não sinto satisfeito. Porque eu acho que dá pra fazer muita, muito mais, tá ligado? Qual que é o seu sonho, o próximo, que você tá pra realizar, ou tipo, o seu maior. que envolve futebol? Que você fala assim, mano, eu vou fazer isso ainda. Porque envolve futebol? É. Caralho, velho, acho que comprar um time de futebol. Ah, pica, tu vai comprar. Pô. Vou, mas aí, depois que eu parar de apostar. É? É, porque também envolve, pô, muito conflito de interesse o caralho. É, vai, né? vai. E aí eu quero parar de apostar realmente pra comprar um time de futebol. E fazer o um time, tipo assim. Mano, sair da quarta divisão vai pegar a primeira divisão do campeonato de algum lugar. em algum bagulho. É, assim. é yeah, assim mesmo, tá ligado? É muito pica. Tem muita gente Louco. que fez isso na, na Inglaterra, sabia? Tem muito time de, tipo assim, de apostador. Que, tipo assim, o cara era apostador, ficou rico apostando e comprou um time. O Brighton é assim, o Brentford é assim. O time tá na Premier League, tá ligado? E é muito pica, eu me experimentei nisso. Ô, uma pergunta aqui que acabou de pingar no WhatsApp. Não <laughs> sei <risos> se você conhece esse menino. Jucanalha. Jucanalha é pica, ele tá assim. Ó, Pergunta pro, pergunta pro Lucas Tilt sobre o sonho. Em, mil, em 2017 ele sonhou com nós. Caralho, é mesmo, viado. Caralho, é mesmo. Ele lembrou o bagulho pica, tá? Sério? Eu nunca te contei isso, não? Nunca, caralho. Que eu sonhei contigo e com, com o Juca? Nunca, em, nunca. Em 2017? Nunca. Caralho, é muito pica essa história, isso é verdade. Eu conheci o, o Juca, o seguinte. Essa Juca, época, um beijo, Juca. Eu, eu amo o Juca. Que, que maluco, tá maluco sensacional. Ele puta, nós Ele é muito pica. Quebrar a tá vindo aí, O que aconteceu? vamos Vambora, eu vou jogar uma, uma gracinha aqui. Ah, programa né, novo aí que é. o Juca vai embora, Olha só o que aconteceu. Em breve. Em 2017, eu tive um sonho. Que era, a gente tava numa praça. E aí aconteceu uma maior confusão, o maior treta do caralho. E tu tomou um soco na cara, tu. E aí. O Juca chegou para te defender e tal, não sei o quê. Uma briga do caralho e a gente uma discussão com os caras e tal, não sei o quê. Porra, o Juca pegou, sentou comigo no banquinho da praça <laughs> e falou comigo a seguinte, ó. cara, deixa eu ver aqui. Caralho, você lembra de detalhes assim? É porque assim? a gente, a gente tava, tava conversando isso esses dias, moleque. Foi muito pica. E eu descrevi o sonho para ele. O Juca já me contou. Ele em falou, 2017, moleque. Não um sonho, mas ele contou que você sonhou e falou que eu só ia saber quando você me contasse. Do quê? Ele falou assim o Juca, mano, ele é um moleque que ele fala de você pra gente tem muito tempo. Sério? Tem que trazer o Lucas, tem que trazer o Lucas, tem que Pô, trazer aneiro. o Lucas. E a gente tem meio que uma premissa, tipo assim, mano, deixa eu conhecer ele mais, uhum. tal, vamos vamo trazer, óbvio. E ele falou, mano... Esse moleque é pica, ele sonhou com você e comigo em, dois, <laughs> em 2017. Mas ele, você só vai saber quando você conversar com ele. Mano, é muito pica. O, o Juca, tipo assim, a gente criou uma, uma intimidade muito forte. Por quê? O Juca aposta. Já tem um tempão. Ele ganha dinheiro, aí, hein? Então, só que o que, que ele fazia? Ele fazia de qualquer jeito, tá ligado? Ele apostava de qualquer jeito. Então e... ele perdia dinheiro toda hora, tá ligado? No então, eu... um sentimento. É, no é um sentimento. Ele não fazia, Ele fazia de qualquer jeito. E aí, quando eu conheci ele. Eu falei, Juca, olha só, vou te mostrar como que ele vai fazer isso aqui de uma forma profissional, vem comigo. Eu sentei com ele, mostrei pra ele a realidade, porque eu conheci ele desde 2017. A gente já se fala desde 2017, só que a gente era amigo de internet, tá ligado? E, quando eu mostrei pra ele a forma dele poder ganhar dinheiro de verdade, ele ficou maluco, ele começou a fazer o certo ali, ele começou a ganhar uma graninha. Ó, vou pegar aqui a conversa, tem aqui, ó. ó. Você não vai achar? Achei ele aqui, 2017, ó. Qual a data aí? É, eu tô 22 de outubro de 2017. Eu sonhei 20? contigo hoje, filho da puta. Olha, olha a história. Falei, sou eu que eu ele com, hoje. Aí ele, o jogo é muito engraçado. Ah, como assim? cara? sou eu comigo? A gente tava fazendo o quê? Eu tava numa briga, tava jogando bola? Qual que era? <laughs> Tinha uma minas. Não foi com morte, não, né? Pelo amor de Deus, hein? <laughs> o Juca é demais, Só que de tipo, você, assim, a gente nem se conhecia pessoalmente, Ele mandando isso aqui pra mim. Aí eu falei assim: caralho, mano, eu não entendi nada. Só sei que eu tava boladão numa praça, refletindo sobre uma parada da vida e uns negócios pra ficar rico. Como é que essa época que eu lavava prato, filho? Olha que bagulho louco. Que caralho, que louco, Olha isso viado. Olha aqui, os negócios pra ficar rico. Aí tu apareceu do nada metendo louco, fazendo na mão com o maluco na praça. E aí os moleques chegaram para separar, sendo que o Igão tomou um socão na cara. Olha aí, Lei. Sendo que o Igão tomou um socão na cara e deu um caô do caralho. Que doideira. Mas você que começou, a culpa foi sua. Desce aí, desce aí, meu um <laughs> Aí, o que, que, que ele falou? Ele sentou comigo no banco da praça. Ah, tá. Não, o Juca falou, hahaha, eu não arrumo briga não, mano. Aí você, eita caralho. No final da história, tu sentou comigo pra falar, pra eu refletir melhor sobre as coisas que eu tava querendo fazer. Tipo, você falou, todo nada a ver. Ele, bom, fica aí então a dica. E como eu disse no teu sonho, reflita melhor sobre o que você quiser fazer. Tamo junto. Cara, que bagulho louco, moleque. Mas o que, você que ele tava 17? falando no sonho? Sei lá, nem lembro. Ele eu meio sei que, que eu... passou a visão é, pro tio Eu fui passar a ideia pra ele e falei assim, caralho, sei ah, que eu tava falando com ele, tipo, eu tô falando uns negócios pra ficar rico, caralho. E passou uma reflexão ali, tipo, nada a ver, tá ligado? Só Caralho, que aí vou vi o Igão, né? Na, que o Igão tomou um cara. socão na cara. Ah, não, mano, não apanha lá. É pô, tá é, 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 é pica. É normal na vida do Igão. Não, faz é normal. faz parte, pô. Faz parte, apanhar normal, né? Pra gente poder bater um dia, a gente tem que apanhar, cara. É? Caralho, Caralho isso, aí forte, forte, tá? forte, isso aí foi forte, né? Esse aí foi forte. Ó, Diego Assis, aula meu oh, sócio. O homem aí, ó. Mandou só aula meu sócio. Já joga uma direta, joga uma direta agora, já, ó. Meu sobrinho, pô. Meu sócio, pô. O homem, pai. Aí, ó, se ele comentou, ó. se ele comentou aqui o podcast, <laughs> é. ó, ó, já tem que ver na agenda, hein, pai? Se trouxe o homem, eu mamo <laughs> teu pau. Ó. Eu também. Eu, o saco. <laughs> que isso? Nós dois juntos. Ô, oh, lambeu o saco, tem que ter amor, viu? Pedro, qual o melhor... Acho que não. Qual o melhor... O meu tem. Oh, qual o melhor... <laughs> qual o melhor time brasileiro pra se apostar a favor <laughs> e contra? Ah, isso aí depende muito da, da época, pô. Depende Hoje. Do... Começando agora O Flamengo vai dar bom É, porque então, tá que começando que agora ruim. Ano passado, por exemplo Era o Palmeiras, pô Melhor time pra tu apostar a favor Entendeu? é O melhor time pra tu apostar contra Depende, tem muito time ruim, velho Às vezes que vai aparecendo Juventude era o melhor pra tu apostar contra Pegava às vezes uma operação Juventude contra o Santos A cotação pagando às vezes 1,50 O Santos meteu 4 a 0 era muito fácil ganhar dinheiro em cima do juventude. Mas acho que depende muito da época, porque eu acho que em cada época do ano, acho que o objetivo da equipe ela vai ser diferente. Então, às vezes, o objetivo do início do campeonato é um, o objetivo do meio do campeonato é outro, no final do campeonato é outro. A gente vai botar agora 2022, a gente vai ter que sentir as equipes ainda, ver como é que funciona. O Grêmio tá muito bom a apostar, por exemplo. Soares. Porque o Soares chegou lá agora, tá uma expectativa absurda, voltando agora da Série B. O Campeonato Gaúcho também não já entendeu? O Flamengo não tá tão bom a apostar, por exemplo. Porque o Flamengo vai jogar o Mundial agora. Se tu ficar apostando no Flamengo, o foco do Flamengo não tá no Campeonato Carioca. Foco do Flamengo, o Flamengo tá no Mundial. Já tá tendo treta é, lá. É, pô, tá maluco. Então não adianta tu querer. É, Corinthians, a no do Corinthians, irmão. É, o, o Corinthians pô. tá bem, o Corinthians tá, tá invicto, não? Ah, não perdeu pro Bragantino só um jogo. Mas é líder do grupo. Na estreia, não foi? 1x0? Um Perdemos, né? Vai tomar no cu. Mas, pô, tá, é líder do grupo. Pô, apostar no Corinthians em Itaquera é muito bom, pô, tá maluco? Gosto muito de apostar no Corinthians em Itaquera. <laughs> não, é, o Corinthians em eu bem. gosto muito, gosto muito. <laughs> Já botou mundinho no bolso Corinthians Caralho, Corinthians. O Pedro falou assim: ó, como me... Ah, não, acabei de dar essa. O, a última do Vitor Andrade. Tilt, a cabelo, tips te ama irmão. Você é fera. Tamo junto, rapaziada. Vamos pra cima, a cabelo, os caras botam dinheiro no bolso da galera também, filho. Botaram no, não no meu. Já Já muito dinheiro no bolso também, filho. Porque NBA com um, um queixar, os caras são foda. Será Fica que... é demais, pô. Cara, você tá que tá. Dá né? pra fazer, você fazer tá maluca, dinheiro com esse negócio de aposta? Ué, será que dá? Você não ganha. <risos> <risos> você não ganha, não. não que... É, Irene que ganha. Eu tirei de que nem gostando, que eu vou Eu ri muito, por isso que eu comecei assim, irmão. A galera, a galera, tipo, duvida muito de duvida. você, do seu potencial, das suas paradas. Duvida. Não, mas, cara, é uma parada que eu sempre falo o seguinte: às vezes a pessoa, ela duvida, às vezes, por quê? Tem muita gente vendendo na internet, muita ilusão, tá ligado? Então eu meio que entendo o cara às vezes duvidar. Tem muita gente que vai falar assim, porra, tá vendendo ilusão pra galera, é o caralho. Mas, mano, a minha, a minha rotina ali, o meu dia a dia, tô fazendo com o intuito de agregar pra galera. Eu não cobro um centavo do cara às vezes pra dar uma dica, pô. Das últimas, eu soltei 16 dicas de investimento no Instagram nesse mês agora. As últimas 16 acertam 15. Pô, pô. Se os caras pegarem a dica certinha. Se o cara, assim, no longo prazo, ele vai lucrar. Eu não vou acertar todas. Isso daí é uma parada que o cara tem que entender isso. Tipo, eu não vou acertar todo dia e não tem como fazer isso toda hora, de, a cada 16 acertar 15. Só que se o cara fizer ele certinho, investir o capital correto, fazer o gerenciamento do capital, ele vai ganhar dinheiro no longo prazo. Só que o cara ele tem essa visão de que, pelo fato dele de não ganhar dinheiro, ele acha que outra pessoa também não tá ganhando. Tem muito certinho hoje na internet. Porque o Brasil tem muito isso, né? De ah, só pode ficar rico se tu fizer alguma treta. Só, vai ficar, só pode ficar rico se tu. Tá fazendo é, como coisa errada. E não, mano. Se às vezes tu estudar, se tu aplicar ali os teus ensinamentos. Eu sou um cara que eu estudei muito na minha vida. Mas eu não estudei matemática é, física, não estudei química, tá ligado? Estudei o futebol, estudei os números, estatísticas, estudei a probabilidade pra mudar de vida, tá ligado? E mudei. Não Fala... só a minha, como a vida de muita gente. Fala tá isso pra tua mãe que ela vai te dar um cacete. <laughs> mãe, vou largar a facu. Por quê? Porque eu vou assistir a terceira divisão do campeonato mexicano. <laughs> É, Mas depois quando tu começar a botar dinheiro no bolso ah. E começar ali, pagar ali, ó Uma roupinha pra tua mãe, pagar é, a é, conta era. de luz dentro de casa Aí tava Trocar vai a geladeira o topo, da, da véia O problema é querer o apoio da mãe sem tu ganhar dinheiro, pai Aí fica difícil, né? Então tem que Estudem, mostrar Estudem, pesquisem, vai, é, filho, começa devagarzinho E siga vai com o respeito. Tilt nas redes sociais, mano Tá aí pai. a descrição, Lucas Tilt O seu sobrenome é Tilt mesmo? Não, apelido Tilt Você era meio Tilt? É, porque época de força eu ganhei esse apelido E aí, como é um nome muito comum Eu tinha que ter uma diferenciação de marca, tá ligado? Eu pensei nisso na época de escola, porque tipo, ah, caralho. Se assim, ah, eu estudei com o teu nome, por exemplo, o teu nome é muito forte. Igão? e Não, o teu sobrenome. É Cavalari, Cavalário, tá ligado? Você fala, ah, estudei com o Igor o cara vai saber que é tu. Agora, se for o Igor Silva. Tem um, em números. Em é números, tem um monte. Agora tu fala assim, ah, o meu Lucas Machado. Ah, eu estudei com o Lucas Machado na época de infância. Tá eu trabalhei Lucas com o Lucas Chute. Machado. Pô, e não era Lu... você. Aí, tá vendo? No não Mac. era? Não era. Não era você, mano. E é muito comum, tá ligado? Uhum. Tipo assim, o outro cara, tá vendo? Lucas Machado. E eu. Quando eu recebi esse apelido de Tilt, eu falei, ah, vou deixar, eu gostei. isso é maneiro, pô. Isso do nome pode parecer que é besteira, mas faz diferença, mano. Lógico Vai muito, faz. mano. Muita Porque, diferença. Porque, tipo assim, a partir do momento que você ganha uma notori notoriedade, o Tilt é você. Sim. O mítico é ele. Ou e não, o... não né? Tu não sabe. Se eu sou o mítico, ou se ele é o Tilt. É? Pode, pode estar sendo enganado esse tempo todo. Chega a reflexão agora. Caralho, então saber. comeu o Lucas Tilt. <laughs> comeu. É, Cara, a tatuagem que vocês fizeram foi muito pica, tá? Você viu? Pô, eu gostei eu, muito, pô, tá maluco. Você é de perto? Que é isso, pô. Não quero vestir de perto, não. E você quer ver real acontecendo? Que é isso, pô, tá maluco? Toma, caralho. <laughs> isso era promessa ou você falar, não, vou meter o louco aqui? Mano, e vamos fazer foda-se? A gente. É Amor, mano. O Pode para mudou a nossa ele, vida também. Ele é tá meu ver? herói, eu sou o herói da vida dele. Exatamente. Entendeu? Então a gente leva essa, esse relacionamento assim, ele... cara, É uma demais essa tatuagem, tá? O Pode para mudou a nossa vida e a gente falou assim, mano, vamos fazer a. Uma... Vamos tatuar, vamos marcar, registrar essa parada? Aí, aí eu falei: ah, o logo não, mano. O logo não, porque pode ser que vire uma coisa, outra coisa lá mais pra frente. Vamos fazer a nossa parada aqui. Aí eu vi uma, uma foto no, no Twitter e tal, uma figurinha, uhum. não lembro se foi lá. Mas tava data. no Catar. Aí eu falei, mano, por que nós não fazer essa tatuagem aqui e só troca o rosto? Põe o nosso. Eu, vamos? Nós chegando no Brasil, eu falei: "Caralho, sério, então, mesmo". A gente estava com uma teoria quando estava conversando eu e o do CPX, porque a logo, né, cadê a logo? Saiu ele, ela, vai ela tem, ela ela é escrito o H, parece um U. Aí a gente ficou pensando: "Pô, será que eles olhar tava, porra, bêbado e falar assim: "Porra, você que é pó pau de pau e vamos botar <laughs> um pau entrelaçado do outro?" Aí o Brai que falou essa porra, eu falei assim: "Caralho, é mesmo, Brai, faz sentido, mas Faz faz um, parece um U não, pai. É, então, tipo assim, será que eles pensaram que, tipo assim, aquele H. Não, tipo assim, bêbado, aquele H aparecendo um U, aí eles leram o pó de pau e botou isso? Eu falei, cara, faz sentido, tá ligado? Aí a gente Era pra que, ter escrito. A, a gente de de começou a de desenhar várias teorias. Era tá pra ser pó de pá sem um H. E aí, porque eu, o Mítico me chamou, aí já tive a ideia. O que, que deu a ideia? O que, que deu o nome? Mano, eu tava junto com a minha ex na, na época, né? Que tava com a Rafa. E aí eu falei pra ela, tipo, ó, oh, o Mítico me chamou pra fazer tal projeto. Caralho, eu vou Não topar. Dele. Não, eu vou, eu vou topar, eu vou fazer, <laughs> tô muito animado. Eu precisava achar um nome pro podcast. E eu precisava que fosse algo muito nosso, muito nosso público, muito a nossa cara. Eu falei assim, sei lá, alguma coisa que encaixe, sabe? Tipo, pode, pode. aí eu ia falar, pode ir pra ela, pode ir pá. Aí eu falei, nossa, isso? Caralho, porra, foda. Ela que falou? Ela falou. Caralho, é maneiro, tá vendo? Todo é um relacionamento vai trazer uma coisa produtiva, cara. Com certeza. É isso, né? isso é certeza. Trouxei um Não nome do irônico. podcast que mudou a tua vida, pô. Tem noção? É. Eu sou Ué, muito grato a ela por esse nome, é bem abençoado. Um beijo eu pra a Rafa. Mal... Não, a Rafa foi foda pra mim. É louco, bom, o nome maluco. era maneiro, nome maneiro pra caraca. O nome diferente é o nome de o Pó de Pá, tá ligado? Não, Acho que ficou o nome bom. aí Foi você que pensou nesse H? Não, aí eu. é, então, pre... é porque. Porque quando eu escrevo Pó H de Pá, na vida, eu escrevo do jeito que tá, mas sem o um H. Se aí... Natural seria o acento aqui, né? É, sim, sim, até. Aí eu fui falar com o Marcos, né? Que, que é o parceiro do Bruno trampo aqui com a gente hoje, o designer. Eu falei, Marcos, você conhece alguém, porque eu sei que o Marco já trampou em vários lugares, que faz a parada assim, e eu tava pensando, mano, podcast pode pá. Ele falou, nossa, viado, foda pra caralho. Eu falei, mano, como que você acha? Que eu escrevo pode pá. O D mudo, o DE. Pode... Eu, aí eu mandei, ele falou, não, escreve assim, mas põe um H. Aí eu falei, por quê? Ele falou, não, porque fica igual 3 e 3. Aí ele me explicou porque ele é. Qual que esqueci a profissional? Mas essa parada é maneiro pra caralho. Não, o, Mar não, Ligeiro, o Bruno é designer, mas tá o Marcos, é, então. ele é pica de publicidade. E... Ele falou aí ele falou um termo técnico que isso significava e falou, mano, isso aí fica melhor pra visualizar, pra tudo, pra colocar em outras facetas, tipo. Mas, mano, tem, tem muita gente que não acredita nessa parada a respeito de designer eu falo ah, pô, bagulho nada demais, mas é uma parada que faz total diferença, tá ligado? Pô, louco. Porque pra é, uma... é, pra cacete, porque o cara estudou aquilo ali, então estudar o um impacto na cabeça do, do cara que tá do outro lado de entender qualquer mensagem que tu quer passar. E outra, e vai dar também da tua humildade de ouvir, mano, uma pessoa que, tipo, entende do bagulho que você não entende, tá ligado? É isso tu tem que entender que, tipo, tu não entende da parada. Não é só a área. Pô, vou te falar, eu trouxe um presente pra vocês pra botar no estúdio novo. A gente Cadê? também trouxe. Tu trouxe Aqui, ó. Caiu, mentira. Só que eu fiquei bolado quando eu cheguei... Ah, mentira. Só que eu fiquei bolado quando eu cheguei... Tá tudo aqui. Por quê? Porque você tava leve. Por Quem quê? vai entregar primeiro? A gente, tipo, convidado primeiro. Hum. Tu já é, tu já é. Presente nosso. É, pega as duas Chivas, nosso tomando. patrocinador. Aí sim. Toma, pai. Isso é Chivas, tá, pai? Isso é Chivas, viu? Chivas já botou muito dinheiro no meu bolso também. <risos> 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 Guadalajara? <risos> ah, ele é que tá sabendo, né? Que isso, hein, pai? Aí, lançou a braba, hein? Aí eu gostei. <laughs> hein? Aí eu gostei. Ô, esse kit é muito bom. Caralho, é muito bom. Eu brisa nos copos. Esses cop... Olha esses copinhos, isso aqui é. Vai pra casa nova agora, né? Calma, mentira. não vai estragar é, o case, okay, né, irmão? Esse é muito louco, mano. É, deve é melhor tirar em casa, né? <risos> <risos> Deixa eu merda, lá. O que, que você ia me dar de presente? Cara, eu fiquei bolado, mano. Por quê? Não, fiquei bolado, não, né? Porque essa aqui é diferente. Então, por mais que vocês tenham uma igual, ela tem um, uma parada diferente, né? Aí, é uma camisa. É vindo de segredinho, meu irmão. Ou é, o que, que eu tenho igual? Porque ela tá usada, tá ligado? Ah! E a ela, tá ela tá autografada aqui, ó. Por quem? Neymar. Que isso, viado? Obrigado, pelo, Ney, pelo Neymar. Você tá falando sério? Papo tá reto, pô. Caralho, obrigado. Mas velho. foi usada onde? Te amo. Você é louco. Aonde que tu acha que ela foi usada? Eu Qual? acho que ela foi usada no jogo da Copa. Claro que não, pô. Você foi usada no campinho que minha, minha filha pegou a porra da bola e botou pra jogar. Eu falei, porra, tá de sacanagem. <laughs> então, mais foda ainda, tua filha. Porra, irmão. tá maluca. Ela foi botou a bola e começou a jogar, moleque. Eu fiquei muito puto. Ah, por isso você perguntou da bola, é, safado. É, eu fiquei muito puto porque essa bola que o Neymar autografou, tava lá na casa do Ney. Aí a gente falei com ele, ó, Ney, eu preciso que autografe cinco bolas pra mim, que eu vou dar sempre essa bola aqui pra uma pessoa muito foda. E vocês são uns caras é muito fodas. Cara, e pra que ficou as outras fotos? Não, tem uma no meu no meu escritório, uma lá em casa, essa daqui, e tem mais, mais duas ainda que eu não sei pra quem que vai ser. Eu tô pensando, cara. Caralho, aí. obrigado, você é o um primeiro. É só o primeiro comenta fósseale aí. Ah, tem uma fotinha né? Tem, eu tô tô né? A gente Porque vai senão eu lá. vou falar, cara, foi eu que autografei, eu né? Mas tem a fotinha do homem autografando, né, pai? Ah, irmão, Aí é foda, diferente, foda, né, mano. pai? Vamos deixar. É outra paradinha, né? Porra, que lindo, caralho. que tá maluco, que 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 tu, né? E aí, falei, vou dar pro estúdio dos caras, né? Porra, boa dela falar do Neymar, né? Que é pra, pra gente atrair também, que ele tem que vir aqui, pai. Vamos, vamos, deixar na... Para atrair, já começa a energia positiva desde agora, né? Irmão, tô nessa que? já tem uns seis anos. Pô, tá maluco, que ele vai vir. cara, é só bater a agenda, cara, porque a agenda não bate nunca, eu tenho certeza, velho. Você vai ter É ver. foda, man. Quando eu tô em Paris, ele não tá, tá ligado? É... Ah, tá não, mas o menino Ney também é um dia. Um, um, um dia quem Caralho, sei. ia ser muito pica, tá? Pô, ele vai ser. Pô, ele é muito exemplo. Tá eu não tenho muito relacionamento com ele, né? Óbvio, mas. Pouco que eu troquei ideia com ele, pô, ele é muito pica, tá maluco? Um moleque muito fora da curva. E todo mundo fala isso, tá? É difícil tu ver alguém falando. É, falando bem de um cara assim. 100%, tá ligado? Né? Isso é muito pica. Eu vi uma vez vocês falando, sabe de quem? Do próprio Juca. Ah. Que vocês falaram, não sei qual podcast, vocês falaram que, tipo, o Juca Todos. é o um cara que que tu nunca vê alguém falando mal que esse moleque é escroto, o cara, todo mundo fala que ele é muito pica, o caralho, que ele é um moleque muito maneiro, que ele é muito reserva É a mesma ele ideia é sempre. E, mano, é todo mundo a mesma coisa. Então isso aí não é à toa, tá ligado? Se isso acontece é porque o cara é realmente muito foda, Se tá ligado? tá falando é porque... Né? É, porque realmente é muito foda. E divertido. aí quando o cara é tão foda, porque o Juca pra mim é embaçado, falou de você, eu falei, mano... Tem alguma é? coisa. É. é isso, caralho. É o que você que falou no começo, é o... Pô, esqueci a palavra, porra. O network. network... É, cara, pô, mas é tá. essa parada, mano. A partir do momento que tu faz... Cara, tu fazer o bem pra, pra outra pessoa, mano, automaticamente você retribui, velho, de outra forma. Tá. O momento volta, né? É, mano. É, é, a, a lei do universo não falha, tá ligado? Se tu fizer o mal pra outra pessoa, mano, isso aí vai voltar pra tu de alguma forma. De alguma forma, tu pode achar que não. Tipo assim, ah, tô fazendo uma merda aqui, pô. Vou foder esse cara aqui. Mano, tu pode achar que não tá voltando pra tu. Só que, daqui uma semana, no período, teu carro vai furar. Tu vai bater do carro. Porra, tu vai conhecer alguém da tua família e infelizmente vai ficar doente. Mano, é isso, mano. Se tu. Cara, se tua energia, tua energia é positiva, tu propaga energia positiva e faz o bem pra outra pessoa, automaticamente começa a acontecer coisa mais boa na tua vida. Sim. Tá aí, mano. Isso aí é, é, é é ali da, da é... natureza. Da natureza, é mano. Lei. Não tem como de fugir, é um ciclo vicioso, tá ligado? Caralho, a bola do Neymar, filho. Muito foda. Tá Pô, tá vamos, maluco, vamos filho. deixar. Poucas pessoas pegaram na bola do Neymar. Não, aí. muitas, né? Mas. <laughs> Mas eu... essa daí... se parar. <laughs> <se> pá... Você <laughs> pode guardar a bola do Neymar. É. Tá ah, bom, é. né, irmão? Caralho, obrigado, tio, tio. Obrigado, irmão. Vai ficar e aqui, é. com certeza. Tamo nosso junto, estúdio. Pai. Cara, deve ser muito não. foda, né? Ter um autógrafo, colocar o 10, porque você é o 10, pá. Não, não muito. O teu autógrafo, tu bota o quê? Meu autógrafo é uma merda. Então já te pediram autógrafo? Qualquer criança. Tem qualquer criança, queria é Que eu escreva. Eu, eu, é? escrevo. eu escrevo. o quê? Qualquer criança pode imitar o que eu escrevo. Não, mas tipo assim, tu já deu autógrafo mesmo? Pra criança? Pra criança? É. Criança, acho que não. Mas já, eu que eu já se deu alguma eventos de youtuber, nós dávamos autógrafo É, porque autógrafo quem pede caralho. mais é criança, o negócio de autógrafo. Né? Mano, autógrafo ficou pra trás, né, irmã? Não, mas tem criança que pede, pô. Chegou a foto, né? É. Mas... Obrigado. Você gostou Ou, tá, de estar junto. aqui com nós hoje? Pô, tá maluco, vocês são muito pigas, pê. Você tem que voltar Esquece. mais, irmão. Não, vamos voltar, voltar mais. outra vez, tá maluco. Você tem que falar a mesma frase que você falou pro Ronaldinho. Qual? Vai fazer muita coisa grande junto. Eu vou falar agora. Nós vamos fazer muita coisa grande junto. aviso dado, tá? Olhando pra aquela câmera ali. Qual que é a câmera? Essa ou essa? É essa? Essa aqui agora, tá? Aqui. É essa, embaixo. Lucas Chute pode parar vai fazer coisas muito grandes junto. Anota. Caralho, eu senti firmeza. É isso, a frase tem inimigo. Obrigado, Obrigado, meu irmão. irmão. Que bom que você falou isso pra nós. Rapaziada, siga o Tilt nas redes sociais está eu aí na descrição. Vamos. Se inscreve no canal dele, Lucas Tilt, tá bom? É isso aí. aí pam, pam nan, nan, nan. Puta é que tá, Tu tá com o pé fudido, viado. Aí, Fica é sentado aí. aí. É a merda, filho. Que isso, Quer aí, falar cara. alguma coisa antes de encerrar? Cara, só agradecer mesmo aí pela participação, pela resenha. Pô, vocês são muito foda. Parabéns pelo trabalho que vocês vêm desenvolvendo. Como eu falei com vocês, cara, mano, o poder que vocês têm de, de atingir cada vez mais pessoas para poder passar uma mensagem positiva, poder trazer novas histórias aqui. Isso daí é muito foda. Eu admiro Obrigado, muito isso amor. daí. E é uma parada que, cara, vocês aproveitar, mano. Vocês aproveitar o máximo de toda pessoa que sentar aqui nessa mesa, porque, velho. Tu vai sair daqui cada vez mais revigorado, velho. Não tem jeito, pô. Tu vai se tornar a pessoa cada vez maior. E é uma parada que o público também tem que ter isso em semente, tá ligado? E o meu intuito aqui, principalmente, também é trazer mais seriedade pro nosso mercado. De passar pro cara que, velho. Se tu fizer da forma certa, dá pra tu ganhar dinheiro. Mas tu tem que entender que todo tu vai fazer pra se divertir. Não, e a foda da Ou da forma... vou fazer pra ganhar dinheiro, mano. A... É de duas uma, tá ligado? A foda da... a foda da forma responsável que você lida com isso e fala. Sim. Tá ligado? É uma parada que eu gosto sempre de comparar, sabe o quê? Tomar uma cervejinha às vezes no bar. Às vezes o cara, pô, vai tomar uma cervejinha no bar com os amigos, ele tá utilizando aquilo ali para se divertir. Ele tá gastando dinheiro aquilo ali. E tá tudo bem. Tem gente que vai fazer isso também no mercado após esportiva que vai utilizar para se divertir. Só que ao invés ele estar tá gastando, às vezes tomando cerveja no bar, ele vai estar tá apostando e usando para se divertir. E tá tudo bem. Recreação, o caralho, entretenimento. Agora, se ele quer viver da parada, se ele quer ganhar dinheiro de verdade, ele tem que entender que isso daqui é uma profissão. para trazer... Tra tem que com... estudar. É, com profissionalismo. Porque, consequentemente, ele não vai estar tá gastando dinheiro. Ele vai estar tá investindo e ganhando dinheiro. Então aí tu vai escolher. Tu vai fazer para se divertir e pra trocar o dinheiro ali, pra ficar... É, curtindo ou fazer de forma profissional, que é pra tu ganhar dinheiro de verdade e mudar de vida, tá ligado? Caralho, é isso, rapaziada. Siga o Lucas Chilcho nas redes sociais, dia, pai, se inscreve pai. no canal dele, o maluco é brabo, sai coisa de graça lá todo dia, né, pai? Todo dia, amanhã tem dica do dia lá no Instagram. A galera pediu hoje, mas não dava final do dia, pô. Mas amanhã eu vou soltar a dicasinha do dia pra galera ganhar dinheiro lá. É isso, embora. É isso mesmo, galera. Dá o like. Rapaziada, assiste o episódio de ontem que você deu problema. Assiste hoje também do no... Felipe Araújo, saiu, mais, saiu cedo hoje, hoje, hoje. mais cedo. Assiste lá que tá muito bom esse papo também, tô avisando vocês. Vai que não assistiu, né? E amanhã até a Thaís Araújo, hein? Um beijo, dignidade, dignidade já. Já, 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 já. Caralho. Oxe, <laughs> <esse> silêncio. Toma <laughs>